Pegar bom hoje. Deixa eu ver aqui como é que tá o negócio pra nós abrir as porteiras, meu povo. Chegando ano novo. Eita, menino, deixa eu ver como é que tá o povo aqui. Tá chegando. Muito bem, deixa eu aumentar um pouquinho aqui. Como é que tá hoje? Isso. Olha lá, rapaz, esse cara é bonito, tá? Chegou aqui. Isso! Beleza, então! Tá chegando áudio bacaninha aí, tá beleza? Então daqui a pouco o pessoal também vai dar um feedback pra gente aí que tá chegando. Você pode compartilhar, já pode curtir. E já pode... Eita lá, menino! Olha! Olha! Capricho bonito da miséria, menino! Olha! Tá vendo? Tá vendo aí, menino? A mãe fez com capricho. Muito bem, gente! Vamos começar então essa quarta-feira maravilhosa. Hoje vamos abrir a primeira porteira do ano, meu amigo. Vamos abrir a porteira aqui para deixar um negócio bom, porque tá chegando o forronejo nesse ano maravilhoso de 2021 para você que tá do outro lado, nos quatro cantos do mundo, meu amigo. Aqui é porque a internet chega para todo lado, até para fora do Brasil. Hoje eu tô com amigos do Divino Santos Reis. Hoje é dia 6, né, de janeiro de 2021 e a gente tem essa tradição maravilhosa. E hoje vocês, olha, você que tá aí do outro lado, você vai prestar atenção, porque com certeza você aí do norte, nordeste, centro, sul, não importa de onde você esteja, até você também que tá fora do Brasil, com certeza puxou um pouquinho da tradição aí dos seus pais, dos seus avós, né, de outras pessoas lá atrás também, nova geração. E o bom, porque essa geração, ela vem a cada, né, a cada ano, dependendo também, ela vem se renovando, né, passando de pai para filho, de filho vai passando e outra coisa. E aí você vai, tá do outro lado aí, senta um pouquinho aí, preste atenção, né, na música. A gente vai conversar com o pessoal aqui, você vai entender o porquê do significado, se você ainda não sabe, mas sabe um pouquinho da história. Vamos conversar também um pouquinho sobre a tradição, o grupo, como se formou o grupo, né? Qual a finalidade do grupo, de quanto tempo vem o grupo, beleza? Então, vamos abrir a porteira, meu amigo, vamos lá? Helene Moura, Carol tava chorando, todo dia mandava chorando, eita, meu amigo, Raimundo Pereira! Tá lá na cidade de São Raimundo Nonato, no meu querido estado do Piauí. E eu vou abrir a primeira porteira do ano, porque o pai da criança chegou. Muito prazer, eu sou bagaceira, papai. Hoje o negócio é daquele jeito, beleza? Então, tá no jeito aí? Eita, menino, então vamos lá. É 3, é 2, é 1. Chama assim, ó. Alô, meu pai! Chama, amor, que é a primeira bagaceira do ano 2020, meu amigo. Pode bater o pandeiro aí, meu amigo. Pode bater o negócio aí, menino. Pode bater aí que o negócio tá chegando, menino. Eita, papai. E o pai da criança chegou, menina. Aí eu, chama, papai. Chama, porque aqui a Eleni que gosta. A Lili também gosta assim, ó. Sabe por que o programa foi honesto, bagaceira? É igual remédio controlado, meu amigo. Aqui não pode faltar, não, porque o caba fica é doido, papai! Chama, meu amigo, que hoje o negócio tá... Hoje eu vou abrir esse ano maravilhoso nas graças do Espírito Santo, abençoando esse programa, abençoando essa equipe, abençoando esses músicos maravilhosos que estão conosco. Pensa no negócio gostoso, meu amigo. E você que tá aí do outro lado, senta o dedo, meu amigo. Senta o dedo, compartilha pro pai, pra mãe, manda aí pro sobrinho, manda aí pro pessoal que tá... Já mandou o pessoal do Paraná aí, meu? Já mandou? Foi, deixa eu ver, depois eu mando na... Quem é? Ô, Val, menina, Val lá no Paraná tá com a gente. Chama o seu Antônio aí, chama a Tia Isolete aí,
Chama os vizinhos aí, tá certo? Chama o Portudinho de Vaiporã aí, Joaquim Távora aí, pode chamar o povo. Daqui 15 dias eu volto de novo. Olha, chama esse povo aí pra assistir, meu amigo, porque hoje você vai ver o que o negócio é bom, tá certo? Em nome dos nossos parceiros queridos aí, a pizzaria do Nono tá com a gente, meu, muito obrigado, Deus abençoe, feliz ano novo pra você. O pessoal do restaurante Gula Divina também desejo muitas bênçãos aí pra você. Ó, o pessoal da equipe da produtora JM Divulgações. Tá, o pessoal também, né, dos nossos amigos Filé Veículos também tá com a gente. Joaquim Távora, aquele abraço pra vocês. Deus abençoe grandemente pra você, meu amigo. Seja bem-vindo no programa Vornejo 2021. Tá beleza, meu amigo? Eita, que o recado foi dado, meu amigo. Então, chega pra cá. Compartilha, meu amigo. Tenha dó não. Senta o dedo. E hoje aqui o negócio tá bonito. O negócio tá todo vermelho, né? Tudo bonitinho. Eita, menino. Ah, pai. Vê se o Maranhão tá chegando aí pra tirar umas fotos aí. E o negócio tá bonito, gente. Hoje, amigos do Divino Santos Reis. Beleza, então? Já fiz a abertura, já deu um negócio bom, rapaz. E aí eu quero saber quem vai primeiro conversar comigo. Quem vai pegar o microfone ou a gente já vai fazer o roteiro, começar... Beleza, então, gente, ó, vocês que mandam aqui, manda o roteiro bonitinho, depois a gente volta novamente aí, vamos conversar, eu quero ver como é que vai começar o negócio aqui, beleza? Então, vamos precisar do microfone aqui, que vai fazer, ou já pega aqui, se der, já passa aqui, ó, isso, muito bem, meu amigo. Então, agora, é com os amigos do Divino Santos Reis. E do Catira. Vão me dizendo aí, viu, gente? Que o negócio pra mim é, né? Vão dizendo aí pra não esquecer aí, viu? É com vocês. Boa noite a todos aí. Boa. O programa a gente tá vendo que é uma audiência danada. Você viu como é e bagaço, né? E tudo que fala de tradição, de cultura, seja lá qual estado que for, é muito bonito e é muito bom de apreciar. Muito, né? Bem. E hoje, nesse dia de reis, a família do Catira, junto com esses nobres amigos foliões do Divino, estamos aqui para mostrar um pouquinho da nossa tradição, da nossa cultura. E vamos começar, que nem quando uma companhia de reis está chegando numa casa, né? E tá lá os devotos esperando, nessa época do ano, nós fazemos a árvore de Natal, o presépio. Então, eu estou aqui representando o Bastião, o Palhaço, o Marungo, o Alferes. Cada lugar, cada estado tem um nome que se fala. Então, é de próprio do Bastião falar umas palavras que vai mais ou menos assim. Na terra de Davi, na cidade de Nazaré, aonde foram hospedados Maria com São José, numa simples manjedoura coberta de sapé, que nascia o rei do mundo por um mistério de fé. Meia-noite foram dado, em Belém parecia dia. Onde está, menino Deus, São José Virgem Maria? Foi à meia-noite em ponto que uma estrela apareceu. Os anjos todos cantavam, o Filho de Deus nasceu. Os magos ficaram contentes do que tinha acontecido, que na cidade de Belém Jesus Cristo tinha nascido. Ficaram muito contentes, prepararam seus presentes, arriaram seus camelos e deixaram o Oriente. Seguiram para Belém com muito amor no coração. Durante toda a viagem rezava a santa oração. Foi numa encruzilhada que Herodes estava esperando, querendo saber a verdade para onde eles iam andando. Foi nascido o Rei dos Reis. Vocês sabem onde ele está? Na volta vocês me avisem que eu também quero adorar. Os magos seguiram viagem sem saber o que fazia, para não trazer a notícia onde Jesus Cristo nascia. Foi um anjo do Senhor que apareceu de repente, ensinando para esses magos um caminho diferente. E depois dessa visita, os magos santificaram, receberam suas coroas para o Oriente e voltaram. Seguindo a Santa Estrela, o caminho que indicava, chegava no Oriente e a terra que eles moravam. Por isso nós comemoramos, 25 dia 6, é nascimento de Jesus e a festa nos Santos Reis. Com fé e amor, nessa hora de adoração, vamos rezar um Pai Nosso e uma Ave Maria que faz parte da nossa obrigação. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino.
Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Viva Santos Reis! Viva! Viva todos que aqui estão! Viva! Viva essa bonita união! Viva! E viva todos nós que por Deus somos irmãos! Viva! Pelo anjo de Deus, o advento da jovem Virgem Maria, no dia 25 de dezembro, numa simples humilde estrebaria. Os três reis, quando souberam, seguiram aquela estrela guia. Encontraram numa manjedoura Jesus que naquela noite nascia. Thank you.
muito bem. Viva Santo Reis! Viva Santo Reis! Parece que vocês estão meio acanhados, então, cara. Muito bem, gente. Tem nome a música aqui que vocês acabaram de cantar? Um nome? Anunciando Natal. Essa música é uma música da... Pelo menos a gente... Pode falar no microfone, relaxa. A gente pesquisou da ponte da família Dias, eles são lá de Santa Catarina. Acho que o Dudu também conhece eles. E eles têm um trabalho, eu gosto, pelo menos, é muito interessante nessa linha de Folha de Reis, né? Eles são um terno de reis, na verdade. Certo. E então aqui, né, no nosso repertório a gente tem aí umas 4 músicas deles. Essa é deles. Anunciando o Natal. Muito bem. São quantas estrofes aqui? Tem mais aqui? É porque vocês cantaram só... Tem mais, né? Essa é só uma. É uma, é uma, né? Ah, dessa aqui. Foram todas, ó, porque... É, essa música é... Ah, tá, beleza. Já pode declamar e os três estrofes. Ah, sim, muito bem. Muito bem, então agora vamos... O Cezinho que vai comandar aqui, conversar comigo. Não, eu vou passar pro nosso mestre. O Du mesmo, aqui, o mestre, né? Muito bem, Du, vamos lá, que o povo aqui quer saber das coisas aqui. E aí, gente, ó, o roteiro é de vocês, viu? Vocês vão dizendo, já vê a oração, começa sempre com oração, né? Du, fala um pouquinho dessa tradição. Du, primeiramente, vamos falar do grupo aqui, né? Quanto tempo já está o grupo aqui? De onde vem? Vem de geração? Vem dos seus avós? Já vem dos tatara lá? E vem, como é que começou isso? Então, meu amigo, aqui hoje nós temos dois grupos de companhia de reis aqui, dois, né? Isso. Os amigos do Divino, isso. E a família do Catira, isso, né? Isso, tem que me lembrar, viu? É. Família do Catira. Porque família do Catira. Eu vi aqui, viu? É. Anota aqui. Não, mano, não tem problema. Não, tá ali, pronto. É que tá tudo de vermelho. É só olhar pro banner ali. É. As loiras, e... mas que é, em relação o que a gente vai falar aqui, as coisas que a gente vai falar aí, é o que eu falei outro dia pro Cezinha lá em casa. Lá. Pra ser folião de reis, não tem faculdade. Isso. Pra ser folião de reis, é um dom que Deus e os três reis dá pra gente, né? Não é que nem você falar, eu vou fazer uma faculdade de folião. Não tem. Só que eu fui criado nesse meio e a gente aprendeu bastante coisa com os avós, com os tios, com os companheiros. Alguns já até faleceram, né? A respeito do que você perguntou aí, na folia de reis a gente fala toada. Toada. Né? Então eles cantaram aqui agora uma toada, né? Isso. Que é mesma coisa de um animal bom, né? Uma mula boa, você fala assim, a mula é boa de toada? É, boa de toada. Então é uma toada que fala, né? E... eu, com 3 meses de idade, eu fui desenganado do médico, né? E aí, minha família são aqui de Itapevi, são mineiros, mas vieram para Itapevi nos anos 58, né? Que 52, meus avós vêm trabalhar em frigorífico em Itapevi, né? E aí trouxe essa tradição de folia de reis, catira, tropeirismo, né? E a gente até hoje leva esse legado. E aí, eu com 3 meses de idade, eu fui desenganado do médico, minha mãe ficou desesperada e minha avó, né, pediu pra minha mãe se apegar com Deus e com Santos Reis. Certo. Se o menino vingasse, quando o menino fizesse 7 anos, ia fazer uma farda dessa pro menino. E eu tô eu hoje aí, já vou completar 46 anos agora, no mês que vem agora. Sim. E tô aí levando esse legado na frente de um grupo de folia de reis. Esse grupo nosso aqui, Família do Catira, eu quero mandar um abraço, que a gente somos 12 integrantes. Certo. Tudo da família e amigos. Muito. Mas por causa do agora de estar nessa pandemia, né? A gente tá sem se ver desde fevereiro. Olha só. E eu quero mandar um abraço também pros meus primos, né? Que estão lá em Mairinque, pra minha prima que tá lá em Guarulhos, pro Novaes, né? E a gente tem também 2 violeiros que cantam com a gente, que é o Claudino de Nael, que é o Claudino é irmão da dupla Cacique Pajé, também faz parte do grupo Família do Catira. Mas hoje nós viemos aqui, vamos se dizer assim, eu, o meu filho, certo. O Júnior, que é o mais velho, né? Eu tenho a minha filha em casa, que é a Eve, eu, meu caçulo Diego, a minha neta, a Manuela. A e a minha esposa, que é minha companheira de todas as coisas que eu faço, todas as coisas que a gente faz. Esse ano a gente fomos reconhecidos pela IOV, pela Unesco. Sim. A família da gente foi reconhecida no estado de São Paulo. Opa. Como família folclórica. E nós vamos recebendo esse reconhecimento pela Unesco. O título lá, bonitinho. Isso, né? Então, a gente leva esse legado, né? A minha mãe voltando no hospital lá, né? Voltando lá atrás que eu tinha falado pra você, o médico disse que eu tinha reagido, meu coração tinha parado por 3 vezes. E aí
quando eu fiz 7 anos, a minha avó já não tava mais junto com nós, mas aí eu, meu primo, com meu, um amigo da gente, o Luciano Silva, fez, e o Macuco fez uma farda pra mim, uma máscara, e eu comecei a minha trajetória na Folia de Reis. Certo. E aí fomos indo, vinha uma companhia de reis, uns amigos da gente, né, do bairro do Bom Clima, lá de Guarulhos, e vinha, fazia o giro lá em Itapevi, e aí eu andava lá, e o meu avô, após parar o giro aqui, nós ia para Minas, andar lá em Minas. Lá. E aí nós andava lá em Minas, nas fazendas, nas casas, e aí a gente fomos criando esse conhecimento com a Folia de Reis, né, com a tradição. E aí, no ano de 2005, eu subi na casa do meu avô foi tropeiro, foi carreiro, foi bastião de Folia de Reis. E aí eu subi na casa do meu avô, que eu gostava de ver a prosa dele, o jeito que ele falava. Sim, sim. Eu falei, eu vou ir esse ano. Nós vai viajar que dia? Nós ia sempre dia 23 pra Minas. Ele colocou a cabeça pra trás assim e falou, ô, rapaz, esse ano eu não vou. Ele já tá com 92 anos. Nossa. Aí eu falei, mas por que o senhor não vai? Se o senhor não for, eu também não vou. Ele falou, aí que você se engana. Eu não vou, e você vai ter que ir. Eu tô sentindo que minha missão tá chegando ao fim. E eu quero, Du, que você leve pra vida toda tudo que eu te ensinei. E aí eu chorando, falei pro meu avô que enquanto Deus me desse o último suspiro, em nome dele, nem que fosse eu sozinho, eu ia representar meu avô pela tradição. Meu avô falou, sempre saiba que um homem não precisa ter dinheiro, um homem tem que ter palavra. Então eu dei a palavra que eu vim aqui hoje. Não deu para trazer o grupo todo, mas tu sema a família da gente, né? Os que tá mais chegados, né, que mora com a gente. E aí, passando um mês, meu avô faleceu. Aí naquele ano, eu fui em Moçambique, eu fiz a mesma trajetória que meu avô fazia, e eu vim com o propósito de fazer uma bandeira de reis. Aí a minha esposa, que é a minha parceira, ela tá sempre comigo, e ela gosta de mexer com essas coisas de artesanato, né? E ela confeccionou essa bandeira que tá aqui atrás, essa vermelha. E aí a gente até entramos com essa bandeira no programa do Viola Minha Viola. A Inesita quis cantar o encontro de bandeira, e nós entramos com ela, com a bandeira de uma companhia de reis que nós fazia parte, de Guarulhos também, né? Que eu quero até mandar um abraço para eles também, os mensageiros de Santos Reis. E aí nós entramos dentro do programa. Mas aí, não contente com tudo isso, eu quis fazer uma festa de reis fora de época. Eu pensei, falei, bom, já que tem um carnaval fora de época, por que não pode ter festa de reis fora de época? Aí pode fazer, pode? Pode, por causa que na época, essa época, no dia de hoje, nesse ano, não, claro que não, não tá podendo se fazer festa, nem nada. Mas nos outros anos, eu nem conseguia vir aqui, porque a gente tava viajando pros interiores. Então, no dia de reis, cada folia faz a sua. Ou cada cidade faz a sua, né? Certo. Então eu quis fazer uma fora de época e chamar todos os amigos. Aí começamos. Eu não era casado no cartório, na igreja, era só casado no cartório. Aí eu marquei com a minha esposa, falei, nós vamos casar na sexta. Os filhos já tá grandes, os filhos vai tudo trajado de caipira, você também. E eu, nós vamos casar na sexta. E no sábado nós vamos fazer a primeira chegada de reis da família do Catia. E fizemos lá em casa, por volta de umas 100 pessoas, mais ou menos. Família Pardinho, da dupla Tião Carreiro Pardinho, a filha do Pardinho, a Rosângela Lima, minha comadre, madrinha dele, me ajudou, os violeiros tudo me ajudou, Adriana Farias, violeira, e todo o Cacique Pajé, e fizemos a primeira festa de reis. Aí no próximo ano, 200 pessoas, quando chegou no terceiro ano, 500 pessoas na minha casa. Aí eu já não dei mais conta de fazer em casa, levei para um sítio, no qual juntou umas 800 pessoas. Sim. Aí também foi pequeno, para sair pro lugar que tá hoje. O ano passado passou pela minha festa 2.500 pessoas e 1.180 quilos de carne. Olha só. 28 dupla, até esses nobres amigos, foi cantou lá também com nós. A gente faz a chegada de manhã, serve um café da manhã para todo mundo que tá no evento, faz a chegada e depois os amigos que cantam as dupla, cada um vai e dá uma palhinha. Tanto faz ele ser famoso ou não ser famoso, o que eu quero lá é dividir, compartilhar o pão com meu semelhante. Ótimo. Sem briga, sem discussão, ninguém é melhor que ninguém. E por conta de tudo isso, eu fui homenageado no dia 11 de junho, que é dia do sertanejo de raiz,
na Câmara de São Paulo, Mike Leandro, na viola e muitos outros. Você está muito famoso. Do... Não, mas é. Então, Inesita, sabia... Câmara, né? Por uma simples coisa que o meu avô falou. Exato. E aí a gente, a família também gosta, né? E aí a gente leva esse legado, sabe? De tradição, não só catira, como folia de reis, como tropeirismo. E eu falo muito lá em casa, a gente não somos artistas, não somos nada. Simplesmente a gente não quer que a cultura, que a tradição nossa morra. Tá certo. É, no mês de dezembro do ano retrasado, eu com a minha esposa fomos dar uma palestra no setor de pesquisa da USP. E lá o professor Iqueda falou uma frase para mim que ficou muito bem gravada na minha cabeça. Que o país, a cidade, a casa que não fala da sua origem, ele mata a sua identidade. Isso. Então, exatamente, a identidade nossa, a família do Catira, está muito viva dentro de nós. E uma coisa que o meu avô pediu, nós montamos esse grupo, que nem se falou, faz agora vai fazer 2 anos que nós montamos o grupo, mas eu saí com o intuito. Nem que for para mim sair sozinho com a bandeira, de casa em casa, levando o nome de Santos Reis e levando as bênçãos de Santos Reis, eu vou, tanto faz ter 1 folião, 10 folião, ou como ter 20. Então, graças a Deus, cada ano que passa, vem crescendo, né? Os amigos vêm ajudar. O ano passado, nós fizemos um giro de 3 finais de semana. Então, para mostrar que a tradição, ela não é só de Minas, ela não é só de Sergipe, ela não é só de São Paulo. A tradição é nossa, é do Brasil. Ah, ótimo. Eu trouxe 3 grupos de folia de reis cada final de semana, 1 de cada lugar. Porque, eu não sei se você sabe, tem lugar que tem sanfona, mas tem lugar que já não tem. Tem lugar que tem palhaço, tem lugar que não tem. Mas o significado é o mesmo, é a bandeira de Santos Reis. Certo. Aonde tiver a bandeira e tiver só 1 folião, é denominado folia de reis, a gente tem que respeitar. Então, eu quis trazer 1 de cada estado, de cada cidade de São Paulo, para mostrar que a mensagem é a mesma. A cantoria pode ser outra, mas a mensagem é a mesma. Como nós estamos hoje com esses amigos aqui, eles cantando e nós acompanhando, para mostrar que o significado da tradição é só uma, é religião e amizade. Muito bem, Ducatiro. Gente, um negócio bonito, viu, menino? Um grande filósofo fala, um povo sem cultura é um povo desinformado, viu, gente? Quando... nos tempos coloniais funcionava o seguinte: quando o pessoal de Portugal vinha, né, principalmente aqui os espanhóis, o pessoal atacava primeiramente, gente, a cultura. Por quê? Porque você chegando e dominando a cultura, jogando a sua cultura, impondo a sua cultura, você vai lá e o outro povo fica totalmente sem armas para estar tá defendendo. Então, quando um povo está sem cultura, o povo fica totalmente desinformado. E hoje, graças a Deus, a gente com esse grupo aqui, bela história aqui, Dudu, né, que vem trazendo de geração, por um simples gesto, como ele mesmo falou, né, do seu avô aí, e com certeza aí vai levando um legado aí pros filhos, já netos aqui também, que já vem trazendo essa tradição. Muito bem, Du, depois eu vou fazer uma pergunta, né, o povo já tá perguntando aqui a origem não, os significados dos objetos, né, que eu tô vendo aqui, não sei se funciona como uma espada aqui, tem um palhaço, o significado também, tá certo? Depois eu vou perguntar, então, 2 grupos aqui, né? Mas eu quero saber do grupo aqui também, Amigos do Divino aqui. Vamos de uma música aqui, de uma toada, como fala, né? Esse povo tudo bonito, tudo vermelho. Eu quero saber dessa faixa aqui, a gente chama o quê? Como é o nome? Eu chamava de estola, não sei se é uma estola, né? Então, agora vamos de Saudação à Bandeira. Saudação à Bandeira. No clarão da grande lua cheia, um terno de reis vinha chegando, a bandeira sempre a da primeira, seguida pelos foliões cantando, à meia-noite, a hora da chegada, acenda a luz, abra as portas da sua casa, Santos Reis já está abençoando. Chegou, folheão a
Gostosa, maravilhosa, amigos do Divino. Agora quem vai conversar comigo aqui, da nossa... É você, César? Você quer... Vai passar o microfone aí, deixa eu pegar aqui. É pra mandar o microfone. Vou você. Ô, Marcos, aí. Só pra ele. Muito bem, deixa eu mandar um abraço aqui pra Mari, aqui. Qual é a outra? Nani. A Nani. Ô, Nani. Ele tá te enxapando, Nani? Cadê? Tá sem boné aí, a Nani tá aqui com a gente, a Mari também tá aqui com a gente. Vocês também fazem parte ou são só admiradoras? São fãs, né? É, tem que... Vai entrar, tem que passar pelo sabatinho, né? Pelo rigoroso, né? É meu bem. É? É o meu bem. É? Muito bem, olha. Se você não tá indo, você não tá indo também. Com os... É daqui, né? Ah, mas eu tô aqui. Muito bem. É o Cezinha conversar comigo? Pode ser, né, Léo? Pode ser, né? Passar aí pra mulher. A Léo é tudo ali, olha, porque ela já tirou até o salto, não vou nem dizer quem é. Bom, gente, a câmera tá pegando aí bonitinho? Tá, beleza, então. Você pode ver aí, ó, você pode compartilhar. Compartilha aí, vai relembrando aí. Tá com a avó, tá com a avô, tá com o tio. Tio, tá passando lá no do Bagaceira. O Bagaceira tá passando hoje lá, ó. Amigo do Divino Santo Reis, do Catira aqui, mantendo as tradições aqui, gente. Olha, o negócio tá bonito, tá gostoso. Então, manda aí o link aí pra meio mundo aí, meu amigo. Quero ver o povo bom e famoso. Minha amiga conterrânea aí, Maria do Carmo. Maria do Carmo, com certeza, você também faz parte dessa tradição lá do Piauí, né? Eu moro aqui em Carapicuíba há muito tempo, mas os avós, os pais, sempre... colocava isso também. Meu amigo Cezinha! Cezinha do acordeão. Ô, Cezinha, você também é do estado sertanejo, é dos amigos, né? Você tá tão legal, hoje tem um cachê bom. Bombeiro. Eu tô tentando, tô vendo onde que dá. Onde dá futuro. É mesmo, bom. Vou dizer, meu amigo Cezinha, olha, gente, eu já agradecer já desde o início, né? Cezinha, e os amigos do Divino Santo Reis aqui, meu amigo? Como começou? Você entrou assim, já te convidaram? Quem foi que formalizou o grupo, a sede, de onde, né? Como é que fala um pouquinho aí, Cezinha? Agora você que manda. Então, boa noite a todos aí, o pessoal que está assistindo, o pessoal presente aqui. E um detalhe, a Merinha falou que não faz parte, mas ela é da companhia, assim, ela começou com a gente, é que ela é muito ocupada. E não pode acompanhar. Não sei se povo povo, mas ela faz parte, sim. E não pode, quando a gente começa a fazer o Santo Rei, não pode abandonar, né? Então, mas ela
deixa ela se ajeitar lá que ela vai fazer parte com a gente. E o amigo do Divino Santo Reis, assim, a minha experiência com a música e em particular com a Folia de Reis é da família do meu pai, né, por parte do meu pai, eles cantavam no interior, aqui no interior de São Paulo, região de Presidente Prudente, daquela região. Então, vem dessa tradição, meu pai cantava, meus tios, né? Então sempre essa ligação com a música. Mas aí depois eu vim para a cidade pequena, com 3 anos. Então aqui na cidade já não tinha mais nada disso, né? Pelo menos ali onde a gente foi morar, foi viver, não tinha mais. Então no final do ano, quando eu ia para o interior, que eu via. Então eu achava muito interessante, achava bonito aquilo, achava os duetos, né? Onde a gente estava... Achava bonito o dueto, onde a gente estava conversando no nosso ensaio, que a gente canta as músicas da Folia de Reis, mas quando chega na hora do ar é a parte mais bonita, a parte que arrepia, né? Porque a gente faz os duetos das vozes. Então eu achava bonito aquilo, mas não me via sendo capaz de fazer, de assim, participar. Até porque a gente ia ali, um pouquinho, depois já voltava para a capital de novo. Mas sempre gostei de música e dessas tradições, né? Depois já adulto, então já como músico, eu também, a parte da minha vida sempre foi ligada à arte, cultura, educação. Então nos projetos sociais que eu trabalhava com música, eu sempre tentava colocar alguma coisa. Então não dava para você montar uma folia, porque é uma coisa mais assim, por exemplo, o Cáliz Bento, então a gente sempre cantava, sabe? Eu sempre procurava trazer. Então uma das primeiras experiências que eu comecei a fazer com grupos foi por volta de 2006, assim, mas experiências pequenas, né? E aí agora, já com eu trabalhei também com jovens, com adultos, então, com música, né, em projetos culturais, então sempre colocava alguma coisa nesse sentido. Mas o grupo formalizado, como é hoje, Amigos do Divino Santo Reis, nós começamos em 2019, nós temos um espaço aqui no Butantã, que é um feijão de corda, a gente fazia toda segunda-feira um encontro lá de violeiros, né? E aí, um dia conversando com os amigos, não, por que a gente não retoma uma folia? Porque todo mundo já canta, já toca, né? Iniciativa, então, vem de você. Então, eu vou chamar pessoal... É, o nosso amigo Vanzetti, que tá, Vanzetti tá ali... Tá com a gente, viu, né? Vanzetti? Abraço! Então, a gente começou com essa ideia, conversando, né? E vamos fazer. Começamos a escolher umas músicas e ensaiar, né? Mas também tudo muito, muito simples, assim. Não se compara a experiência que, por exemplo, o Du Catira tem, né? Então, a gente conversando lá com o Du é o criador e a criatura, né? Então, a gente só tem a aprender com ele e a experiência que eles têm. Então, a gente muito... Uma coisa muito incipiente, assim. Muito simples. Mas, como também foi colocado no início, todo mundo com muita vontade de fazer. Porque isso aqui faz quem gosta. Se o caboclo não gostar, não faz. Não adianta. Não vem. Né? Se eu cantar essas toadas aqui, o caboclo tem que gostar. Senão não perde tempo com isso, não. Então a gente gosta. E graças a Deus, assim, é difícil, né, você manter o grupo, aquela coisa, né? Gerenciar, assim, coordenar, né? Não é fácil, né? Porque as pessoas também têm outra. Tem a vida, enfim. Mas a gente tem conseguido, graças a Deus, graças a Santos Reis. Nossa folia está de pé. Então, esse é Amigo do Divino Santo Reis. A gente começou em 2018, como se nos organizando. E agora, em 2020, né, a gente teve essa situação aí da pandemia, né, que precou um pouco. Mas a gente vinha num ritmo bom em 2019, né? A gente ensaiava, falava, o quê? Cada 15 dias a gente se encontrava. Né, e depois teve que... E fizemos várias apresentações aí, né? Participamos do programa Café com Viola, que é um programa de Guarulhos, aí conhecido. Participamos de algumas paróquias, né, que chamaram a gente para cantar. Então, participamos da inauguração do Rancho do Tchê. Os amigos do Edifino Santo Reis estiveram lá. E é isso aí, estamos aí aprendendo todo dia. Muito bem. Nosso amor pela cultura popular. É muito bem, só agradecer mesmo. Obrigado.
Obrigado pelo convite, Rádio, não, Rádio Estilo. Só gosta, só deixei vir porque eu gosto, porque senão... Mas, olha, porque quando fala em cultura, tradição, história, principalmente pra gente, principalmente eu, um historiador, a gente tem que fazer esse legado, né? Então, o Du já vem com essa tradição gostosa, tá levando pra frente. Você também, assim, com essa iniciativa. Então, cada um tem um pouquinho da história, né? Aí, se eu for... E essas mulheres aqui? A Neide, né? A Tia Conce, né? Tá acordada, né? Tia Conce, né? A Cristal, a Seição aqui, só faltou o nome da mulher aqui também. Flávia. A Flávia, a esposa aqui do Du. Então, esse pessoal aqui, como você falou, só realmente só vem quem gosta. Porque, gente, olha, você que tá aí, você com certeza... Olha a letra que tem também, né? Olha só a história que vem contando aí. E mais do que isso aí, porque assim, é os instrumentos. E o Du falou, tem um lugar que já vem com a sanfona, o acordeon, a viola, outros que não vêm, tá certo? Meus amigos, e agora vamos a mais uma toada, como é um dueto. Né? E a história é bonita. Agora, só um minuto. Agora, quando vem uma música, tem que falar uma oração, uma história? É uma declamação. Uma declamação. Eu acho que é legal também falar isso que eles cantou aí agora, essa toada que eles cantou aí agora, mesmo. É que nem a companhia estivesse chegando numa casa e ele estava pedindo a licença para entrar para dentro da casa. Então, o mestre, no caso, o amigo aqui, está fazendo... Ele é o mestre da companhia. Ele puxa e os outros acompanham, né? Isso. E aí, ele cantou pedindo a licença para entrar. Aí, acabou. Aí, o palhaço, né? A companhia que tem palhaço, fala, patrão, Santo Rei chegou aqui nessa hora de emoção... Com amor e alegria, o senhor tem alguma oferta para dar para a companhia? Olha só. Aí o mestre canta pedindo uma oferta que vai ser dada para fazer a festa, que é no dia 6 de janeiro. Vamos fazê-lo agora. Vamos fazer um pedido. Muito bem. Tá vendo aí? Para você que não sabia, tá sabendo agora. Caminhando, caminhando por todos os bairros e cidades, levando mensagem divina, a boa nova para a comunidade. Também veio pedir esmola, para podermos de novo viajar. Desde já agradecemos a ajuda. Deus abençoe o vosso lar. Muito bem. Bye.
muito bem. Amigo, agora me conta aqui. Dia 6 a gente tá comemorando, né? Bonitinho, mas vocês vão na casa, me fala um pouquinho aqui. Se reúne o grupo num local e vai casa em casa. E nessa casa em casa aí, o pessoal já teve situação do pessoal não abrir a porta, o pessoal abrir a porta, como é? Porque a gente tem situações de todos os tipos, né? Que acontece. Fala um pouquinho aí. Ah, sim. Inclusive, eu mandar um abraço aí que tô vendo, todo mundo tá escrevendo ali. Tem a minha irmã, a Flocilane. Mandei um abraço, tem muita gente. A Zildinha, não, né? Tem uns três fulião nossos lá ainda que tá assistindo aí, né? A minha prima, o seu Tico, que é fulião nosso. Chicão de Sorocaba também, então, rapaz. Tá, mandar um abraço pra todo mundo aí, né? O Chicão disse que é meu fã. Nosso amigo aí. Olha que beleza, tá vendo? Chicão, então, muito bem, Chicão. As casas que nós passamos, geralmente, vai antes e já deixa combinado, né? Tá, certo. Mas antigamente, como reza a tradição, a companhia de reis andava naquelas fazendas. Então saía de uma fazenda para ir na outra. Meu avô mesmo usava, eles andavam descalço, sabe? Não usava nem calçado. Então meu avô contava muitas coisas assim, do encontro de bandeira, né? Quando encontrava a bandeira, né? Mas então ia na frente um macuqueiro que vai levando as prendas que ganha, né? Muitos lugares no interior tinha uma carroça, né? Que andava arrecadando leitoa, frango, né? Que já ia pro dia da festa. E essa pessoa ia marcando, que é o gerente, que manda marcar os almoços e janta, né? Então, vamos supor, a Companhia de Reis, lá no interior, né? Até hoje, eu ando muito aí. O ano passado, o ano retrasado, eu andei 2.800 quilômetros atrás de Companhia de Reis. Eu comecei em Muzambinho e fui parar lá na divisa do Mato Grosso, lá em Aparecido Taboada. A pé? Não, podia ser a pé, né? Mas eu podia de carro. Tá, esse não. Então, e fomos andando, cada goiano, o jeito, né, que a turma conduz, né? E então, a pessoa ia na frente e vai marcando, tem como você dar um almoço amanhã pra Companhia de Reis? Aí já fica certo. Ah, não tem, porque o marido tá plantando, tá na roça, aí já marca na casa da frente. Certo. Mas aqui, nós aqui, como é folia urbana, que podemos dizer assim, né? Nós só anda de sábado e domingo. No interior, não. Ele sai dia 24, na noite de Natal, e para no dia 6, né? Nem para voltar para casa, para trocar de roupa, alguma coisa, vai tomando banho e dormindo naquele paiol lá, né? Olha só. E aí a gente anda só de sábado e domingo. Mas aí eu pego, a gente começa em Itapevi, o giro nosso, e aí depois de Itapevi a gente vem para Osasco, né? Que tem a tia que mora aqui em Osasco, ali perto do Jardim de Abril. Depois, Barueri, vem aqui numa tia minha aqui também, em Carapicuíba, né? E aí a gente vai indo até fechar o giro. Outra coisa também que é importante falar, o giro da bandeira, ele não pode voltar para trás. Certo. Assim dizia os antigos, né? Porque senão diz que não dá certo as coisas da gente no ano, no decorrer do ano. Certo. Então tem que ser sentido horário, né? Você saiu com a bandeira, você tem que visitar a casa. Meu avô falava, às vezes tinha uma casa que nós já tinha passado. Ah, vocês passaram ontem lá em casa, lá na rua de casa, e não tava. Aí levava sua bandeira para cantar naquele lugar, né? Certo. Porque tem Companhia de Reis, tem várias coisas assim que os antigos traziam, né? Ótimo. Que é rituais, coisas assim que a gente tem que respeitar, porque era o fazer deles que é o que dava certo. Vamos supor, se conta com outra Companhia de Reis, e às vezes uma Companhia de Reis, eles trocam a oferta, o ofertório que você está, você troca com aquela companhia. Ou, às vezes, você vai numa casa de uma família, que podemos dizer assim a palavra carente, né? Uma família carente que está precisando, o palhaço tira a oferta e dá o donativo para aquela família que está precisando. Porque os reis, a viagem dos reis, foi uma viagem de alegria. Isso. Então, os reis, eles, por onde eles passavam, eles tratavam da turma que passava fome, passava sede. Olha só. O pessoal não sabe dessa história, né? Então. Porque a tradição já vem rezando dizendo assim, porque os três magos, né, que um saiu, deixa eu só pesquisar aqui, tem colar, tem muita coisa. Né? Mas um que saía de um certo oriente, o outro que vem de outro lugar, não foi diretamente visitar o menino Jesus, né? Como vem as narrativas. Mas no trajeto, na história, vinha visitando a doente, a cada que ia passando. Assim mesmo como reza também o bom samaritano. Então, o bom é que o pessoal não sabe disso, né? É bom contar isso, né? Você mesmo já iniciou,
pessoal saber. Porque assim, gente, eu não sei se vocês sabem, né? As loiras do cavalo branco aí. Vocês, né, pessoal, né? Agora eu quero que o cavalo tá mais, né? Gasolina tá caro, né? E aí, dessa forma, os reis saíram, né, dos seus locais, e a cada trajeto, a cada caminho que ia visitando, ia passando, ia ajudando o pessoal, como o palhaço, como você colocou aí. Uma história boa de se contar, né? E até depois que eles visitou o menino, né? Levantou licença e mira, a volta para casa deles, eles foram santificados. Isso. Foi isso que virou, né? E aí o dia 6 é o dia que eles chegaram de volta. Então é igual a gente, quando você estava viajando agora para o Paraná, né? E aí agora, na volta sua, quando chegou em casa, o mesmo vizinho, opa, tudo bom, é aquela festa. Então, por isso que no dia da chegada do rei, é uma festa de fartura, né? É uma festa de fartura, de muita comida, muita água. E, sem sombra de dúvida, aonde tem festa de reis, pode ser ela mais simples que for, não falta comida e água para ninguém. Muito porque bem. É santificado, é uma coisa que é feita com devoção, né? Ótimo. E a gente tem, dentro dessa história, tem o Herodes, que foi encontrar com os três reis, querendo saber onde estava nascido o menino. Que aí vem a história do palhaço, que muitas pessoas, eu já ouvi falar cada coisa que é até engraçado a gente falar. Uns falam assim, é o bicho feio, é o não sei o quê, né? Que até medo de falar essas coisas. Mas o palhaço, fala que é os três reis, porque eu quero até mandar um abraço pro meu primo lá, que é palhaço junto comigo, o Ademir, que tá na Itapevi. Então, geralmente, na companhia de reis, tem dois palhaços grandes e leva sempre uma criança. Mas essa criança que vai junto é porque tá aprendendo. Certo. Mas aí tem gente que vê e fala que é os três reis, mas não tem nada a ver. Ah. O palhaço, nada mais, nada menos do que eu aprendi e do que eu já estudei, eu tenho vários livros em casa, né? De várias pessoas que já escreveu. O palhaço é o soldado de Herodes. Naquela passagem dos três reis, ele falou para os reis, aonde vocês vão? Eu vou indo visitar o menino. Então vocês vão, visita, na volta vocês avisam que eu também quero adorar. Isso. E ele mandou dois soldados dele, que tem até lugar aqui no lado de São José do Rio Preto, Fernandópolis ali, o palhaço é conhecido como capitão, né? Então ele mandou dois soldados deles para vigiar aonde que tinha nascido o menino, para vir avisar. Só que esses dois soldados viu que os reis era bondoso, fazia coisas caridade. Então eles também não voltou para coisa. E aonde você vê uma folia de reis, que tem palhaço, claro, você pode ver que o palhaço, ele tá do lado da bandeira, porque na bandeira tá retratado os três reis e a Sagrada Família, né? Certo. Então ele é nada mais nada menos do que o guarda da bandeira. Aonde tá a bandeira, tem que estar o palhaço. Tem casa até que de foliões antigos que ele pega e prende o palhaço dentro da casa. Por que que ele prende o palhaço? Porque que ele quer que a companhia fica cantando mais, né? Entendeu? Então, vamos por aí. A companhia só sai se isso, palhaço... Isso, aí o mestre tem que cantar pedindo para soltar o palhaço. E aí, acaba ficando mais tempo a companhia na casa. Você tá vendo, rapaz? Muito bem. Agora me fala um pouquinho dos personagens. São quantos personagens? Já tem um palhaço que você colocou, tem mais outros que dão mais nomes. Né? Tem um mestre, como você falou. Na companhia de reis é o mestre. Ah. Também é lá na frente, né? É a bandeira. Bandeira. O bandeireiro, os palhaços, certo, né? O mestre, o contramestre, um ajudante, um contrato, né? Uma quarta voz, uma quinta voz, sexta voz. Aí tem lugar que até chega a colocar uma sétima voz também. Tem companhia que tem uma sétima voz também, né? E aí os instrumentos, cada companhia denomina o instrumento que acha necessário. Muito bem. Deu certo a câmera aí? Isso. Beleza. Muito bem, gente. E me diga uma coisa, a Ducatira aqui já fez alguma sirva, já fez alguma filmagem, já deixou tudo registrado bonitinho? Porque assim, a história tem que ser registrada bonita, né? Para não se perder, né? A gente tem documentário falando sobre a família Ducatira. Uhum. Eu também sou presidente da Associação dos Cavaleiros de Itapevi hoje, cada dois anos é um. Sim. Eu sou presidente hoje da Associação dos Cavaleiros, né? E até tá para sair um filme aí, por causa da pandemia, tá parado. O filme vai chamar A Romaria. Então a gente faz parte também. E a gente tem também falando sobre Catira. Agora,
tá com um mês atrás, nós saímos da minha casa e fomos para Aparecida do Norte, a cavalo. Fomos a cavalo para Aparecida do Norte, uma romaria que a gente... Uma promessa que eu tinha feito, que eu perdi minha mãe nesse ano agora que passou, né? E eu achei que eu não ia ter força para continuar. Mas aí eu, com muita fé em Santos Reis e Nossa Senhora Aparecida, pedi para que desse força. E aí saiu eu, meu filho e mais 6 companheiros. Uhum. E fomos para, no total de 10 pessoas, fomos para Aparecida do Norte a cavalo, gastando 6 dias de Itapevi e Aparecida. Então, tudo as coisas que eu faço, quem estiver assistindo aí e gostar, a gente, é só acessar lá. Facebook do Catira, Instagram do Catira, YouTube tem mais de... E o homem tá moderno, rapaz. É. Muito bem, amigo. E aqui, Cezinha, tem a primeira voz, segunda voz, terceira voz, como é? Então, aqui... Vou passar o microfone aí pra nós aí, pra nós. Você botou tudo numa voz sua aí, né? Não, a gente faz aqui, a gente faz também aqui né, os duetos das vozes. Nós não temos, por exemplo, aí no caso do Du, né? O Du tem o Palhaço, o Bastião, todos esses nomes aí que é dado do Palhaço, né? Uhum. Nós não temos. Então, a gente é mais caracterizado como um terno de reis. Terno fala, de, né, reis. E daí tem a folia, que é mais completa. No nosso caso, a gente é um terno, né? E a gente é tipo, a gente é aprendiz de folia. Muito bem. Estamos aprendendo aí com o Du Catira. Eu queria aproveitar... Fica à vontade, amigo. Se você me permitir, a gente está falando aí da questão da cultura, né? Isso. E tem um pessoal aqui, porque também quando a gente fala, assim, às vezes, desses movimentos, a gente tem a impressão que tá só, que não tem, né? Tem muita gente que fala assim, às vezes, assim, ah, tá acabando, tá... Não sei, eu acho que tem muita gente fazendo muita coisa boa. Igual, às vezes, o pessoal... Eu vou falar do meu instrumento de sanfoneiro, né? Tem gente que fala assim... Tá acabando o sanfoneiro. Não tá acabando, não. Se você entrar no YouTube, você vê garotada nova aí tocando muito. Tocando mesmo, né? Debulhando o sanfona. Então, não tá acabando, não. Graças a Deus. Então, eu queria mandar um abraço aí ao pessoal... Boi de Santo Reis, que é um, sim, pessoal aqui de Taboão da Serra, Taboão, que eles fazem, que é uma outra variante, né, do lá mais do Nordeste, então lá se chama Boi de Santo Reis, bonito também. E como o Du falou, quer dizer, a mensagem é a mesma, né? Você só vai mudando de região. Então, um abraço para Ingrid lá, pessoal do Boi de Santo Reis, aí de Taboão da Serra. E tem uma outra galera aqui, deixa eu ler aqui, me dá um tempinho aqui para me achar, que é bastante gente aqui, deixa eu achar aqui. Peraí. Aqui chuva São Pedro pra mandar arma, graças a Deus chegou. E um outro amigo nosso, que o Du também conhece, que é o Valdir, né? Que você passou o contato. Sim. Eu pedi pra ele aqui. Então é a Companhia de Reis de Todos os Santos, né? Aqui de Osasco. Então o pessoal que também tá aí nessa luta. Ele falou lá que também tem um outro grupo que é Companhia. É de Folia, Belo Sol, lá de Santa Maria, que é Osasco também, né? Santa Maria, aquela que foi lá. Aquela que... Então. E tem um outro grupo lá também que chama Folia Véu de Maria. Né? Que todos de Osasco. Então, mandar um abraço aí para esses companheiros e todo mundo que está nessa nossa luta aí da cultura popular. Muito bem, gente. A cultura não pode morrer, não pode acabar. Amigo Du, ali aquele instrumento ali, é o Júnior, né, Júnior? Isso, isso. O instrumento que você tava, é o violino? É o violino. Violino, né? É o violino. Muitos falam da Rebeca, da Rabeca. Isso. Da Rabeca, né? Rabeca. Eu comecei a aprender na Rabeca. Ele na companhia, ele que é o mestre da nossa mestre. Companhia, ele que canta. É o mestre. Ele toca viola, ele dá aula de catira, né? Ah, ele dá aula de viola e também, bom, na companhia Veste, Palhaço também, certo. Sabe falar também algumas coisas que a gente também aprendeu e passou para ele também, né? Que a companhia de reis, quando chega numa casa, cada companhia tem um jeito de ser, né? Mas a gente costuma fazer uma oração em volta da mesa, né? E falar alguma coisa. Então, ele também começou vestindo de palhaço e hoje... Tem lá os alunos dele lá em São Roque no projeto, que eu quero mandar um abraço, que eles estão assistindo também Brasil Poeira lá, o projeto. Brasil Poeira. E aí ele tem os alunos dele lá. Abraço. Isso. Isso é uma turma também que carrega um legado do tropeirismo, do homem do campo, sabe? Muito bonito. É as coisas que a gente tem que aprender, tem que divulgar, viu? Porque eu não sabia não, viu?
A gente tem que andar nessas cidades aí, viu? As loiras aí, já prepara o cavalo. Se um demorou 6 dias pra chegar, vamos ver se demora menos, viu, gente? Eu vou, passa o microfone pra nós começar com a mulher rapidinho aqui, pra nós vir com a outra toada, eu não sei aqui, vocês que mandam. Amigo Maranhão chegou, Maranhão! Ei, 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 ei. Minha amiga Neide, qual é a sensação? Tá quanto tempo, Neide? É do início também? Início. Beleza, qual é a sensação, Neide? Você tá no, nesse grupo aqui, Amigos do Divino Santos Reis. Você também já vem da tradição lá, é do Paraná, Tiagão? Ou da outra cidade? Então, nós, eu e a Conza, a família nossa, nós fomos assim, educados na doutrina. Também, que a gente aprendeu a rezar o terço desde pequenininha. Porque minha mãe, ela montava o presépio todo ano e ali, em volta do presépio, toda noite, todos nós ficava ali rezando o terço junto com ela. Então a gente já cresceu nessa tradição também. E a gente tenta passar para os filhos, mas os filhos de hoje em dia não são igual a gente, né? Mas a gente faz o possível. O presépio, quando ele é montado bonitinho ali, é, vocês têm a tradição de desmontar ele depois? No dia de reis, no dia de Santos hoje, Reis. Né? Não é antes, não? Não. Isso, tem que deixar bem claro, viu? Porque... Aí a gente faz uma oração, certo, primeiro, não vai assim desmontando, olha de qualquer isso, jeito. Tem que fazer primeiro uma oração, um agradecimento, para depois ser desmontado, guardado, cada um no seus devidos lugares, certinho, né? Porque tem gente que pensa que uma árvore de Natal, um presépio, é um enfeite na casa. Tudo bem, é um enfeite, mas tem o seu significado também. Né? Muito bem. E entrar para esse grupo do Divino Santos Reis, para mim, foi uma riqueza. É, fiquei feliz demais quando o César me convidou para participar. Eu, mais do que depressa, eu aceitei o convite, sim. E agora, com a minha partida para o Paraná, eu recebi um convite ontem do Cezinha, que eu vou continuar no grupo, que assim, quando tiver uma apresentação para fazer, eles me avisam com antecedência e eu venho, se Deus quiser. É, quando tem avião, outra coisa. Manda eu fazer. Mas é isso, eu sou feliz, sou grata a Deus por tudo, por esse grupo que eu tô junto, por essa turma toda que a gente segue junto, que a gente vê que são todos são pessoas do bem. Ótimo. Muito bem. É a tia Conce. Não, tia, eu gosto de mexer com a senhora mesmo. Eu gosto de mexer com você. Você adora. Esse ano eu nem falei com você ainda. Não, tia, mas é tudo isso que a Neide falou, né? Nós já viemos de uma tradição assim, bem religiosa, né? Então a gente cresceu nesse ritmo e a gente não pretende parar. Né? Vai passar para os netos, para os filhos. Muito bem. Tia Conce aí, não vou nem tocar na história da história da Tia Conce, porque ele passa 2 dias aqui. Muito bem. Olha, Cezinha, você está de parabéns, porque vocês, eu não vou dizer que foi escolhida a dedo, mas olha, essa dupla aqui que eu conheço, a família do Bagaceiro, ó, Santiago, né, a Cristal. Tem que falar por dupla, né? Santiago Cristal, o Bragantino aqui, né? O Gabriel. O Gabriel faz parte também, não sei. Ele faz, né? Porque ele tá viajando, né? Vou falar certo, tá certo também, né? Pronto. Ele participa. Beleza, olha. Cristal, as irmãs paranaenses também, gente. É família bacana. Amiga Seição aqui, ó. Eita, pode falar, é a dupla, viu, Seição? Sertanejo aí. Já canta, né? Pode passar o microfone aqui. Amiga Cristal, eita, menino. O que tu quer saber, menino? Viu, Sérgio? Você só escolheu o pessoal que é a primeira voz, segunda voz, o pessoal. Pensa, gente, um negócio que encaixa bonito as vozes desse pessoal maravilhoso. Se eu pudesse, viu? Cristal aí. Eu, desde criança que eu tinha esse sonho, aí eu era louca para participar de uma folia de reis. Nossa, porque sou paranaense, lá também, é como ele falou, às vezes na madrugada a gente ouvia a folia que vinha chegando cantando, lá que nós levantava todo mundo correndo e ia abrir a porta para receber, né? Porque lá eles não avisavam que eles chegavam no supetão.
Ai, era muito bom, meu Deus do céu. Então eu sempre pensava comigo, falei, ai, um dia eu ainda vou participar de uma folia de reis. Aí quando o Cezinha me convidou, ah, mas eu falei, opa, vamos embora, estamos juntos. Estamos aí nessa luta. E aproveitando aqui o ensejo, eu quero pedir para depois você divulgar a nosso sim, patrocinador, que eu já passei aí para você. A loteadora, né? É loteadora de solo urbanismo. E ele deu um apoio muito grande pra gente no começo. Para fazer mexer aí. Muito bem. Minha amiga Seição. Eita, menino, pense. Seição, e aí, como é que foi entrar no grupo aí? Você também já vende a tradição. É como o Cezinho falou, a gente só participa gente quem que gosta, né? Verdade. Meus pais eram portugueses, né? São falecidos. E também tinha a tradição de montar presépio, de comemorar a filha de reis. E eu fui convidada, na realidade, por eles para segurar a bandeira só. É. Não ia cantar. Eu só ia segurar a bandeira. E aí acabei entrando no meio do pessoal e tô aí. Gosto muito, participo, tento, né, cantar um pouquinho. E a bandeira tá ali na parede agora. Tá bom? Muito bem. Deixa eu só falar um pouco sobre a bandeira. Quando foi para confeccionar a bandeira, né? Aí o César falou, quem podia fazer a cesta? Ah, eu sei quem faz. Aí jogaram para me fazer. Pensa na felicidade que eu fiquei. E a competição dele, né? Tem que ter as cores, eu acho que o vermelho, tudo do divino. E aí tem que vir as bordas bonitinhas. Sim, eu fiz assim, né, como diz, no meu jeito que eu achei que ia ficar bem e todos gostaram. Ah, muito bem. Ela falou a felicidade e eu imagino o medo. Porque quando eu falei, pois tem que fazer uma bandeira, né? Porque a primeira lá eu que tinha feito, uma alemã lá eu fiz. Aí eu tenho que fazer uma outra bandeira. Aí ela disse, eu faço. Mas, rapaz, será que essa mulher vai fazer? Quando ela fez a bandeira, eu até chorei. Pô, a linda. Gente faz. Você fez a primeira bandeira, Cezinho? Eu fiz a primeira. Costurando bonitinho lá na máquina. Ele fez colado. Não, né? Eu fiz. Ó, vou falar a verdade. A parte da máquina foi minha irmã. Mas assim, os enfeites, colagem, foi o que eu fiz. Ó, rapaz, o homem é danado. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer um dueto aqui, depois a gente volta aqui, conversando aqui com o pessoal, com o Flávio aqui, né, com nossos amigos Júnior, o pessoal aqui. E o Maranhão, rocha, conta aí, mineiro. Nós vamos fazer uma outra música aqui, que é o Hino de Reis, também, que é bem tradicional, né, bem conhecido aí da folia. Está todo mundo convidado a cantar aí com a gente, som maior. Violino. 25 de dezembro. O galo cantou, deu sinal. Nascia Cristo Salvador. Era linda noite de Natal. Os reis magos viajaram muitos dias sem paradas, até encontrar a casa santa, onde Deus fez sua morada. Muito bem, vamos lá. Oh,
Márcio Reis. Oi! Esse negócio aqui, rapaz. Eu tô toda hora pra fazer uma gravação minha, viu? DVD, pra ficar minha cera. Esse negócio a gente tem que guardar, viu? Tá mostrando aí, viu? As loiras aí do. Meu nome é Maranhão. Tudo bem, Maranhão? Beleza, novo, rapaz. Tudo bem? Eita, Maranhão. Já passou 3 dias, 5 noites lá na casa do meu amigo Romeu, mano. Vai pra lá. Tudo bem? Você já viu uma tradição bonita dessa, Maranhão? É, você também tem. Vai dizendo. Cara, eu não lembro não, mas acho que eu tava no show, o pessoal do Tapetinho, acho que é eles, que eu tava no evento. Sim, vai dizendo. Eu não vejo esse pessoal, mas. Foi na casa deles, foi, né? Na festa deles de novo. Não, foi uma coisa, uma costelada na hípica. Da comitiva montando. Tá bom, muito bem, Maranhão. Pois seja bem-vindo aí, viu, Maranhão? Mais um ano aí, 2021, seja abençoado. E a gente traz esse pessoal pra estar, né, o divino aqui, abençoando esse ano maravilhoso. Mais esperança, mais fé aí, que as coisas possam melhorar. E vai melhorar com fé em Deus. Gente, deixa eu só ver aqui o pessoal que tá participando, correndo, que é muita gente. Não é, menino? Deixa eu ver quem tá mais, que o pessoal tá chegando. Deixa eu ver aqui, seu Antônio. Tem mais um Antônio na Siri. Tem um pessoal aqui, a mensagem chegando pra cá. Andréia, filha da Cristal, tá aqui, Andréia, ó. Tá Andréia. Andréia tá onde, Andréia? Tá em Carapicuíba. Itaúna. Tá, oi? Itaúna, muito bom. Olha, gente, deixa eu falar aqui do pessoal que tá dando esse apoio maravilhoso, e eu quero ver se vai ser esse pessoal aqui mesmo, porque é de solo, não é isso? De solo urbanismo, gente. Qual? Tem um pessoal, tem sede filiais, é? Tem Osasco e Cotia? Qual é só em Cotia? Eu sei que Laranjal Paulista. Ah, tem filiais então, tem, né? Escritório aqui. Muito bem, olha, gente. Desolourbanismo.com.br, esse é o site para você entrar aí, tá certo? O pessoal que trabalha maravilhosamente bem. Tem as filiais aqui, eu tô vendo aqui pelo site que já entrei, já pesquisei o negócio aqui, Avenida São Carmelo, 899, sala 9 e 10, no Parque Frondoso aqui em Cotia, São Paulo. E como a Cristal falou, tem outras filiais aí também. E o pessoal, como o próprio nome já fala, né, de solo urbanismo aqui, o site dos caras é bonito, viu, mano? Transformando glebas em bairros urbanizados, gente. A de solo planeja, desenvolve e comercializa lotes urbanos, residenciais, comerciais e industriais, tá certo? Muito bem, muito bonito. E aí você pode entrar em contato com o pessoal aí e faça um negócio bom, gente. Aqui o negócio tá bom, viu, Claudio? Tem a parte de 690 aqui por mês, viu? Só manda conta, mano. Muito bem, gente. A de solo que tá de parabéns, né, por estar apoiando esse grupo maravilhoso aí. Você também quer fazer parte aí, gente, ó, entra em contato aqui com Amigos do Divino Santo Reis, pode vir com o Ducatira também, tá certo? E você, ó, logicamente que você que tem as tradições aí dos seus avós, pais, tios aí, pode estar ajudando mais ainda para que a tradição e a cultura não se perca e não morra, tá certo? Meu amigo Bracanto... Opa, pode... Qual é o significado da faixa? É isso, eu chamava de estola, isso aí, né? É o padre que usa, não sei, né? Até isso, estola, é uma estola mesmo. No interior, né? Ah. A turma usa muito, né, isso daí, né? A toalha, né? Claro. Então, né? Então ali tá retratado, né? Os três reis do Oriente, né? Uhum. E aqui a gente colocamos o símbolo nosso, que é da isso. Família do Catinho. Pega aqui e mostra pra essa câmera bem aqui, do, ó, pro pessoal técnico lá pegar. Ah, então, então é mostrar outra ponta também. Então, como a Companhia de Reis também é católica, né? E é coisa que vem de dentro da igreja também. Isso. Então, como que nem você falou, né? A estola. O padre que usa, né? Então, aí, todo folião de reis, né? Tem um lugar que usa uns bonezinhos também, ou chapéu, né? Que seja, né? E aí, a gente quis adequar esse jeito aí, que é o jeito que a gente foi criado, né? Que é o uniforme. E com as toalhinhas que a gente fala, né? Certo. E aí, aproveitando o ensejo aqui, aquela hora você falou do negócio da bandeira, como esse programa seu, que tem uma audiência muito grande e é gravado aqui na cidade, né, de Carapicuíba, eu trouxe aquela bandeira de reis ali, ó. É que essa aqui, ó. Essa. Ela é de 1952.
1952. 1952. Ela é da aldeia de Carapicuíba. Olha só. De uma folia de reis que tinha na aldeia de Carapicuíba. Olha só. Então essa bandeira foi um presente que eu ganhei da nossa amiga Helenice, que eu quero mandar um abraço para ela lá, que pegou, ela me deu essa bandeira, falou, Du, não tem outra pessoa melhor para ficar com essa bandeira. Guardar, que, né? É, porque você. Então, eu não quis tirar nada, eu deixei ela do jeito que ela tá autêntica, né? Ela tá autêntica, ela é pintada à mão, né? Então, é uma bandeira que faz parte do acervo da minha casa lá. Essa época de pandemia aí, eu fiquei 30 dias postando em redes sociais as coisas que eu tinha, nem eu sabia o tanto de coisa que eu tinha. Então, você tem ideia, vamos por farda, eu tenho mais de 40 jogos de farda. Então, eu tenho uma dedeira lá que eu ganhei de presente de um folião quando eu tinha 6 anos de idade. Ele tirou do dedo e me deu de presente essa dedeira. Então, tem máscara, tem várias coisas na área. Então, agora, apreciando, aproveitando também o programa seu aí, a audiência, a gente tem um sonho, né? Porque quem não vive de sonho, como que se diz o caipira, né? Não merece nem estar aqui na terra, né? Então, você tem que viver de sonho. Porque a gente tem que ter sonho. Vamos supor, se você tem essa rádio, que é uma rádio bela e boa, você sonha em ter uma coisa melhor. Isso. E o sonho da família do Catira para esse ano que se inicia, nós já registramos já, é o projeto Pé na Roça. E a gente vamos abrir na minha casa, vai ser um ponto de cultura para ensinar pessoas, tanto faz ser jovem ou pessoas de idade, a catira, folia de reis e tropeirismo, tudo que vem do homem do campo. E lá eu vou colocar todo esse acervo meu para deixar lá. E a gente tem também tralhas de cavalo, que é coisa antiga, que eu ganhei de pessoas que já não estão mais aqui, mas me deram abidões, arreio, que fez parte da história da minha família. Meu tio laçou um boi na Praça da Sé, e eu tenho laço lá. Até saiu a moda agora, faz 15 dias atrás, foi gravado lá no Luiz Rocha. Então, a gente tem um acervo muito grande lá de tradições. E aí a gente vai abrir esse projeto lá que chama Projeto Pé na Roça, Família do Catira. Muito bem, doutor. Olha só, Margarete aqui está dizendo que o primo é abençoado, viu? É a prima. Eita, tá... minha Aparecida aqui está dando boa noite. Que legal, Conceição. A Neide, as fãs do pessoal aí. Olha, rapaz. Paulo, um para dona Neide. E tá chegando aqui. Lá do Paraná, hein? Não tá falei não, velho. Eita, menino. Tião, um Sônia. Ô, rapaz, esse Tião aí. Tião Quincas e Cândido Mota. Cândido Mota. É, menino. Passei lá do lado, viu, mano? Não, Mota, minha terra lá, velho. Meu amigo. Tião, um abração pra ele, pra família do Quica. Você vai pra aquele lado lá? Claro. É vermelho, nós vamos. Bagaceiro. Aquela hora que ele falou ali da sanfona, que ele falou, tem muitas coisas de sanfoneiro. Eu fui numa homenagem agora que teve nesse ano que passou agora, Troféu Inesita Barroso, na Assembleia Legislativa, e o Pereira da Viola, grande violeiro, fulião de reis, e ele falou lá uma coisa que também, coisas que é boas eu guardo, que ele falou que a tradição não está sendo resgatada, a tradição está sendo mantida. Por quê? Porque tem muitos, se você procurar na internet, tem muitos grupos de reis. Tem muitos grupos de catira, tem muitos grupos de caiapó, de Moçambique, de dança de jongo, né? Então, a tradição congada. Então, a tradição está sendo mantida, ela não está sendo resgatada. E resgate quando é uma coisa que não existe mais, né? Então, a gente só está simplesmente... Por isso que eu coloquei ali no meu slogan lá, mantendo as tradições. Que a gente mantém as tradições, né? Que foi deixada pelos nossos entes queridos, que já não estão mais aqui, mas passou para a gente. E a gente está deixando um legado, né? Que eu tenho a minha neta ali, a Manuela. Manuela. Já dança catira. Tudo bem, Manuela? É. Você toca um pouquinho da... Toca pandeiro. Toca pandeiro? E tem a irmãzinha dela que tá vindo aí, que é a Safra Nova, que é a Antonella. Tem 1 ano e 6 meses. Você já fala em catira, já bate o pé. Então, eu sou uma pessoa que... Lá em casa eu falo que eu sou rico. Mas não rico de dinheiro, sou rico por ter a família sempre do meu lado e ter os bons amigos, né? A família tá milionária, viu, meu amigo? Deixa eu conversar aqui com o meu amigo. Um abraço pro Oswaldo Kika também, irmão do meu amigo. Amigo nosso, fomos criados juntos lá em Cândido Mota, viu? Cândido Mota é a maior cidade do Brasil. Todo lugar tem gente lá. Jardim das Flores tá o Oswaldo aí, muita gente vai. É a maior cidade do Brasil. Cadê a Neni Moura? Tá por onde? Tá lá fora, Neni? Manda um abraço pro Jordano, do Sertanejo Sem Missão.
mistura. Jorlando, o sertanejo. Sem mistura. Sertanejo sem mistura. Aquele abraço, meu amigo. Uma inveja grande de você. É? Esse é o cara. Porque nós estamos aqui. Abraço, Jorlando. Oi. Eu tenho que pedir. Eu conheci o Duarte há 3 semanas, né? É. E aí a gente ficou encantada com tanta riqueza, tanta cultura. É, bom, e ele é. Contou uma história e eu gostaria que se você pudesse contar. Sim, eu acho que é bom a história que ele, sabe? É uma história muito linda. Beleza, deixa eu só... Deixa eu aproveitar aqui também, gente. Antes de mandar um abraço para o padre Marcelo Fernandes, lá do Divino Espírito Santo, que foi ele que abençoou a nossa folia, a primeira vez que a gente se apresentou lá, abençoou a nossa bandeira. Então, padre, um abraço, padre Marcelo Fernandes, padre Marcelo Itaúna, da Divino Espírito Santo. Divino Espírito Santo. Divino Espírito Itaúna? Isso. Exato. Muito bem. Meu amigo Bragantino, rapaz. E a sensação, Bragantino, de estar nesse grupo? Com certeza a família também, né? As origens vêm do Divino e tudo, nação com, reis. Com certeza. A sensação é das melhores, né? Porque eu fui criado também nesse meio, onde eu fui criado, passava muita folia de reis. Meu pai dava janta, eu lembro que meu pai deu acho que umas 2 vezes jantar para os foliões de reis. Sim. Depois à noite, o pessoal dormia no paió, que o Neodu falou, não tinha lugar para todo mundo dormir, então eu dormia no paió, depois terminava a janta, ainda ficava cantando música, às vezes música fora do estilo de Santo Reis, mas música sertaneja, aquela turma. E eu pequeno, criança, nossa, fui marcando aquilo, ficou gravado na minha mente, na minha memória, até hoje. Então foi muito gostoso, eu tive uma infância maravilhosa, acredito que nossa faixa etária aqui, ó, o Du, Santiago, Cezinha, ver essas coisas aí de hoje, é muito gostoso, é uma tradição que a gente tem que levar até os últimos dias da vida. Muito e bom. Agradecer você, ô bagaceira, eu já estou quase fazendo parte dessa rádio aqui, já todo dia eu estou aqui agora junto com você. Agradecer você a Claudete, a Carol de Tolerar, Gabriel Bragantino e dessa turma, o Santiago também já está fazendo parte aqui, né, Santiago? Então, Catira, um abraço para você. Alô, Oswaldo Quinca. Eu não sei porque que chama Oswaldo Quinca, tinha um Quinca. Não era Quinca, era Moreira de Carvalho, nossos amigos lá de Canto da Família Moreira de Carvalho. Mas sabe por quê? O pai dele chamava Sebastião Quinca, era domador de burro. Ele montava em burro bravo lá com ele. Fomos criados juntos. Então é isso aí, só para falar por que o cara chama Sebastião Quinca. André Almeida. É, a filha. Obrigado. Vani Fernandes ali, minha cunhada, ó, tá lá tá na tela. Tá também com a gente aqui, a Vani Fernandes. Parabéns, então eu quero. Eu quero aproveitar e mandar um abraço também pro pessoal lá de Joaquim Tavares. Manda abraço, manda dinheiro também, vai, manda alegria, manda. Vai lá. É o Paulo, né? O Paulo disse que tá lá em Joaquim Távora. Paulo Henrique e pra toda a galera lá do. Eita, tá, menino. Paranadão, é tudo pé vermelho lá também? Tudo pé vermelho. Tudo bem, gente amigo, boa. Eu saí de lá, não vou nem dizer. Não é, meu amigo? O pé é vermelho lá. Meu amigo, eu vou conversar aqui com o Santiago rapidamente, que eu quero conhecer a história, viu? Que a nossa amiga falou, a Mari, aqui. Meu amigo, e você? Primeiramente, boa noite, né? Bom, pai, bom, a todo esse mundão, porque aqui nós estamos no mundo. E antes que você me faça a pergunta, também quero agradecer a você e a todos aqui, o Cezinha, pelo início. Com o Catinho nós aprendemos um pouco, estamos aprendendo mais. E essa tradição sempre teve, né? Isso foi criado na roça, né? Meu, lá não tinha. Pelo menos era a festa que nós comíamos lá, fim de ano, Natal, para o senhor comer bem. E a festa de rei precisa comer mesmo, de arrebentar, né? E o Catira faz isso com muita galhardia. E eu queria mandar um abraço para o Juvenil, que é... O amigão. Juvenil, comandante da Folia de Reis lá da Pintada, lá em Maracaí. O compadre Moacir, meu irmão de coração. Ótimo. Meu compadre, ele é meu, é tudo meu lá. Entendeu? Aqui para Campina, minhas familiares de Campina... O vereador Juscelino da Barbarense, meu irmão, e todo mundo, meu irmão mais velho, vivo, Aparecido, que também gosta muito, e é bem capaz dele querer convidar a gente para ir fazer umas apresentações lá em Campinas. Né? Outro negócio. Eu não gosto muito lá não, porque é um lugar meio perigoso para sair, mas... A gente vai, é nada, né? Pai, é nada. É isso aí. Muito bem, meu amigo. Se vier perguntar, diga. Muito bem, e a sensação, rapaz, de estar nesse grupo, você está dentro do grupo desde o início aí, né? Bom, você já vem das tradições, então... Olha, e isso aí é como disse ali o Ducatira e o Bragantino, isso é imensurável, não dá para você calcular, medir a sensação. É muito bom, muito bom. Amo isso,
É como São Paulo, eu amo São Paulo e amo Fluminense de Reis também. Outro negócio bom, muito bem, meu amigo. Deixa eu falar aqui, vamos passando, vamos mais uma toada aqui? Uma toada, um dueto, aí eu volto com a sua história, viu, Du? E aí eu vou, a Flávia também vai falar um pouco, viu, o Júnior também. Nossa, qual instrumento é esse aí, meu amigo? Qual o nome dele? Caixa? A caixa mesmo. Caixa de folia. Caixa de folia, tambor. E qual material é feito aí? Artesanalmente ou já? É, feito artesanalmente. Ah, couro aí. Feito lá pra região de Belo Horizonte. Cada laxa, menino. Muito bem. Vamos uma, uma declamação? Vamos lá. Olha, tô aprendendo um negócio aí, viu? De repente surgiu lá no céu uma estrela incandescente. Os reis magos acompanharam na bagagem e levaram presentes. Num casebre, um lindo presépio. Na manjedoura, o rei de Nazaré. Aquela noite fria já amanhecia, sendo velado por Maria e José. Olha só, muito bem. Yeah.
Muito bem, meus amigos, o programa Forronejo. Pensa no hoje um negócio bem gostoso, bem diferenciado, pra você que tá acostumado aí com aqueles forros doidos, né? Não é hoje. Hoje tem que abrir o ano abençoando, meu amigo. Porque é igual o giro aqui, como o Du falou, tem que fazer o giro bonitinho. Pode voltar não, senão o negócio não anda, né? Gente, deixa eu mandar um abraço pro Luciano Costa. Mandar um abraço pro Juninho, disse, mando, pronto. Luciano Costa aí. É qual a cidade que ele tá aí, meu amigo? É? Araçariguama. Muito bem, rapaz. Tá com a gente também, hein? Maria Olívia, minha irmã. Eita, menino! Maria Olívia, viva! Eita, Tereza Gorim também tá dizendo que lindo. Cidinha Passos também tá com a gente. Pensa no... Gente, ó, você que tá nos acompanhando aí, ó, pode compartilhar, meu amigo. Manda aí pros grupos da família, manda pros grupos aí, pros grupos que você achar aí, pode mandar, meu amigo. Mande mesmo aí, assenta o dedo compartilhando aí. Hoje, amigos do Divino Santo Reis, do Catira, aqui mantendo as tradições. Hoje, dia 6 de janeiro de 2021, abençoando aí, né, com a graça divina aí, meu amigo. Meu amigo, Du, conta um pouquinho da história aí, rapaz, que a Mary até já mencionou aí. Ah, sim. Mas não é história pra dois dias, não, né, mãe? Então. Resumo. Antes de eu começar a história aí, manda um abraço pro nosso amigo Leleto, que tá, escreveu aí, que é lá de Araçariguama. E... Ele mexe com cavalo também, é grande amigo da gente, tá assistindo aí. Então, eles foram lá em casa, o nosso amigo Cezinho e ela foram em casa lá há uns 20 dias atrás. Aí falou assim pra mim assim, ô Du, atrapalha se não foi. Eu falei, ultimamente o que tá atrapalhando é a morte. O resto nada atrapalha a gente. Ainda mais pra falar do que eu gosto, do que a gente gosta. Quando a gente fala o que a gente não vê a hora passar, né? E aí eles chegaram lá pra conversar um pouquinho só. Nós ficamos quase 4, 5 horas lá conversando. E eu mostrando todas as coisas que eu tinha. E uma das coisas que eu contei pra eles lá, que é uma passagem que teve lá em casa, que ficou registrada. Nessa festa minha, que quando eu comecei a fazer lá em casa, eu vou toda hora no microfone e falo assim, gente, eu não quero que ninguém saia daqui sem comer e sem beber. Porque festa de reis é festa de fartura. Você tem essa preocupação, né? Eu tenho essa preocupação, porque meu avô tinha isso. Ah, sei. Meu avô tinha aquele negócio de... Viu, Maranhão? Tá escutando, né? Meu avô tinha aquele... Sim, aquela vamos lá. Preocupação de... As pessoas se comeu, se não comeu, se não bebeu. Sim. Meu avô falava que a comida é abençoada, sabe? Ah, então sim. E é isso daí, esse propósito da minha família, graças a Deus. Eu quando você fala um pouco do seu avô, né? Você emociona, né? Que essa... muito comigo, sabe? Porque ainda mais nesse dia de hoje. Eu tenho certeza que se ele tivesse vivo, ele estava aqui agora comigo. Porque todos os momentos da minha vida, meu avô acompanhou eu, sabe? Quantos anos mais ou menos? Tá. Meu avô, ele morreu com 92 anos, morreu em 2005, sabe? 2005. Então, ele tá vivo dentro de mim. Certo. Porque, ótimo. Eu falo muito dele porque ele me ensinou um pouquinho de coisa que eu sei. Ele falava muito que a gente tem que dar valor na amizade, na família. Isso. Bem material fica. Família é básica. Então, por isso que o nome meu lá do grupo é Família Educativa. E aí, eu se preocupando tanto com essa questão de comida, na festa, no caso, ela começa a acontece no sábado. E no domingo a gente fala a soqueira. Eles é do interior, que sabe, a soqueira é o que sobrou. E aí junta todo mundo e pra comer o que sobrou. Peraí. Soqueira, então eu vou fazer agora um dicionário, viu? A soqueira é? É o que sobra da festa. O que sobra. Então naquela... É que fosse uma feira, é a xepa, né? Isso, então... São Paulo você vai falar mexidão. E aí... Vamos fazer um dicionário. Naquela festa no interior, né? Faz aquela farturama de carne, de comida. No outro dia... Só tem as coisas aí, você junta aquela turma que ajudou a fazer a festa e faz de novo. E aí, tinha vindo uma companhia de reis, lá dos grandes amigos da gente, do Quintino e Quirino, lá de Ouro Oeste, e eles queriam conhecer a família do Pardinho. E aí o Pardinho veio com o mestre Carreiro, que faleceu cedo, veio lá no domingo cantar umas modas pra nós. E nós tá lá, minha casa de portão aberto, todo mundo, e eu falando, gente, tem comida, tem não sei o quê. Aí uma pessoa me chamou e falou, eu tenho três meninos te chamando no portão. Aí que começa a história. Eu fui lá, nunca vi esses meninos. Aí falei, pois não. Ele falou, será que o senhor não tem um lanche pra nós? Aí eu falei assim, você tá com fome? Ele falou, tô. Falei, então entra. Aí ele entrou e falou, o lanche que nós não temos, mas é comida. Então eles estavam de bilhão.
um de bicicleta, dois de bicicleta, eles estavam engarupados ali, sabe? Você vai ali e tira tanto de comida que você quiser, aí pode ficar à vontade. Eu falei, não, mas tem vergonha. Aí eu falei com a minha esposa foi lá e fez três pratos de comida e deu pra eles lá uma garrafa de refrigerante e aquilo já começou a mexer comigo. Três pessoas? Três. Eu já tô até imaginando. É, justamente, é isso mesmo. Que justamente no meio tinha um moreno. Me arrepiei agora. Tinha um moreno, sabe? Um menino que era bem moreno. E aí eu fiquei vendo aquilo lá, eu comecei a chorar, mas eu falei pra minha esposa, você tá vendo? Tudo que nós faz de coração. E eles vieram aqui pra provar, pra mostrar pra gente que tá junto com nós. Aí um deles acabou de comer, falou, tio, eu quero mais. Falei, vai lá tirar, ele falou, não, eu tenho vergonha. Aí a esposa fez também, ó, outro prato, e ele acabou de comer. Aí eles acabaram de comer, muito obrigado, Deus abençoe, montaram na bicicleta. Eu não sei quem são esses meninos, nunca mais vi esses meninos. Nem perguntou. Esse foi o último ano que nós fizemos na minha casa a festa. Daí por diante a festa começou a ser feita em outro lugar, porque a festa cresceu muito. Então, a prova tá aí que aonde a gente faz as coisas com... Hoje nós viemos aqui para fazer essa participar com vocês desse programa, que para mim está sendo... O meu avô falava uma coisa que eu também eu guardo muito. A gente morre e não aprende tudo. Todo dia a gente está aprendendo. Eu estou com você aqui agora, eu estou aprendendo. Está com eles aqui, eu estou aprendendo. Então, a gente viemos para cá hoje, então a gente ia trazer o nosso grupo. Mas infelizmente, uns não tá podendo sair, outros lá tá com mora longe, né? E aí nós falamos, será que vai dar certo de cantar junto com a turma? E a prova tá aí, quando a gente faz as coisas com religião, com simplicidade, dá tudo certo. E sempre com Deus na frente, né? Que é o viver nosso é esse, né? É Deus. Nós sem Deus não somos nada, né? Exatamente. Muito bem. Cara lindo. Muito bem, passa o microfone pro meu amigo Júnior. Júnior Viola, Júnior do Pandeiro, Júnior da Rabeca, do Violino. É o homem, é o Cezinho da vida aí. Igual o Cezinho. Eita, menino. Meu amigo, e aí está passando essa geração, você aprendendo com seu pai aí, né? Essa emoção, né? Essas histórias aí, como é que é a sensação, meu amigo? Fala aí. Ah, é muito bom. Boa noite a todos aí, né? Então ele, até pra vir aqui, ele, será que vai? Você vai comigo? Eu falei, opa, tamo junto, vamos sim. Mas você não tem compromisso, falei, não, mas vai dar um jeito. E é um prazer enorme, né, estar do lado do meu pai aqui, continuando, né? Sempre que ele, um pouco que a gente sabe, tudo aprendeu com ele, vendo meu avô, e sempre ouvindo essas histórias desde pequeno, meu irmão aqui, minha sobrinha. E aprendendo, passando um pouco que a gente sabe, né? O povo até fala, a gente às vezes vai na companhia, às vezes chega num lugar, só tem gente mais... Aí toca alguma coisa e a gente fica meio acanhado, né, por ser novo. Aí pega, mas rapaz, você toca muito bem. Mas não é que desde da barriga da mãe já acompanha, já sabe, já tá já, meio, já né? Tocava, ó, já comecei, como diz, a primeira fase, né, que a gente começa novinho e vai pra farda, né? Que não sabe cantar, não sabe certo. Tocar. E meu pai tá na farda até hoje, mas ele toca também. Tá vendo cantar, mas ele é bom de falar, ele é melhor que eu, né? Então, já ele toca caixa, toca pandeiro, então comecei de pequenininho com ele. Tem foto lá em casa, né? Não tinha nem essa parte aqui, era só o capacete, né? E fui aprendendo, comecei a aprender viola, comecei a tocar viola, aí pandeiro, a caixa. Hoje, graças a Deus, o Santo Reis, não é por falar, mas da parte de mestre até lá atrás, eu sei um pouquinho de tudo. Olha só. A gente não é melhor, mas de carregar bandeira, de instrumento, a gente sabe um pouquinho de tudo. Porque é 24 horas isso daí. É o viver da gente. Às vezes eu vou viajar com meu pai, eu entro no caminhão, ele... Tem um caminhão boiadeiro de transportar o cavalo. E a gente entra no caminhão, vai viajar em 800 quilômetros, o dia inteiro é fuga de reis, é toada de reis e toca de Minas e baiano e não sei o que, já até decorou, né? E é um prazer muito grande poder estar aqui com os amigos aqui. Muito bem. Conhecendo, né? Participando, tudo junto. Johnny, se depender de você, a tradição vai até? Ou até onde puder. Olha só, gente. Eu queria que ele levar pra frente, se tiver tempo, pra ele falar um versinho. Olha, mesa, vamos lá. E ele, quando era pequeno, ele falava. Olha aí. Da mesa, é isso também, o pessoal que tá assistindo não conhece. A gente chega num almoço, né? Então faz a saudação da mesa e costuma falar um verso sobre os 12 apóstolos, né? Que é a parte da mesa. E tem um verso que eu vestia de farda com o pai, eu falava que era assim. Jesus saiu pelo mundo... Com seus apóstolos em companhia, no dia da última ceia, Jesus lhes dizia que por um dos seus apóstolos ele iria ser traído.
Todos levaram espanto e ficaram comovidos. São Pedro disse a São João: pergunte ao mestre quem é, que não poderia fazer isso para Jesus de Nazaré. Jesus, muito bondoso, com muito amor e carinho, disse para ele que ele desse o pão, que iria ser molhado no vinho. Tendo o pão em suas mãos, para Judas entregou, colocou em sua boca e já a diferenciou. Já saiu desesperado, só pensando em traição. Na frente ele encontrou um exército de batalhão. O chefe da comitiva lhe contou todo o fato, diz que contando Cristo levava a Pilatos. Judas esqueceu que era apóstolo verdadeiro e disse que entregava a Cristo se lhe dessem 30 dinheiro. Então o soldado aceitara a proposta e a Judas pagou. Voltando onde estava Cristo, seu santo rosto beijou. Então entraram o soldado e lhe deram voz de prisão. Quando disse que era um mestre de espanto, eles caíram no chão. Jesus se entregou ao soldado para nos dar exemplo. Carregou tamanha cruz, teve grande sofrimento. Até o monte de cavalo e seu ombro foi carregado. Derramou seu santo sangue para nos livrarmos do pecado. Por isso, meus caros senhores, nós devemos respeitar a cruz. Ela foi santificada pelo sangue de Jesus. Aê! Caba, macho! Eita, eu vou conversar aqui com a mulher aqui do rapaz, aqui a Flávia, é isso? Isso. Eita, Flávia, seja bem-vinda. Obrigada. Viu? Fica à vontade aí, você não tem dinheiro mesmo, mas tem água aí. Você vai beber um pouquinho d'água aí? Não. Ainda não? Ainda não. Cadê a mulher da água aqui? Ah, beleza. Muito bem. Flávia, você, né, logicamente, dando um apoio aí, já vi que o Du, né, falou que você é companheira mesmo. Sou. Né, aquelas que é pau pra toda obra mesmo, se for pra derrubar, derruba, se for pra levantar, levanta. Com certeza. Eita, menino. Muito bem. E qual é a sensação, Flávia? Aí você, quando já fez essa união, já sabendo, né, que o Du já vinha com essa tradição. E a sua família também já vinha com essa tradição. Aí só uniu. Eu sou vizinha do... Fui vizinha do... Ah, Du, olha só. Amigas de infância. Então, eu sempre cresci vendo que tinha os almoços na casa dele. Uhum. Então, eu já conhecia. Sim. Devido a ele. Aí, quando nós nos casamos, eu comecei a acompanhá-lo. Mas porque eu gosto, né? Não foi assim que ele me obrigou. Ah, vamos. Não, eu fui, gostei. Aí, quando... Até o Júnior, bebezinho, eu comecei a aprender a fazer a voz. E carregando ele, indo. Também gosto muito na parte artesanal, que nem a bandeira eu confeccionei. Gosto de enfeitar máscara. Olha só. Aí, manter os uniformes organizados. Mas é assim, uma coisa que eu gosto muito mesmo. Não faço assim, só olha pra só se aparecer. Porque tá eu certo. Gosto, fico, me sinto emocionada de participar, de poder ajudar, de... É, as pessoas ficam na minha casa, às vezes quando gira lá da nossa cidade, o pouso é lá em casa. Eu falo, a casa pequena, meu coração é grande. Olha o colchão pela casa e acolhe, tá todo mundo junto. E eu me sinto muito feliz participando muito e vendo que a minha família também faz parte de tudo isso. Meus filhos todos gostam, minha neta. Muito bem, Flávia, e dentro aqui do, né, da companhia do Catira aqui, você tem alguma função específica lá na... Você, eu bandeira? Faço a sexta voz. A sexta voz. É. Eita, menino, tá vendo aí que o negócio é bonito. É. Eita, muito bem, Flávio. Flávio, manda um abraço pro pessoal aí que você conhece aí, que tá aí, tá assistindo aí. Eita, eu tô meio seguida. Vai ver quem é o pessoal aí, tem muita gente. Judinha, Alane, Margarete, Sr. Tico... Galerinha que eu tava vendo, olha que tava passando, eu fui vendo. Muito bem. Duas, só esqueci de perguntar. Hoje tá na cidade de Itapevi. Itapevi. Tá, a sede é lá, assim, né? Toda. É, onde cultura é lá, nossa. Pronto. Muito bem. E aqui nosso amigo do Divino é na sede? Butantã. Butantã, Osasco. Osasco. Caratinga. Onde tiver, meu irmão. Calma. Calma, goleiro aí. Calma, Armar. Eu gosto de ver assim. Conseguimos a residência aqui. Muito bem. Eita, negócio bom. E o nosso amigo ali? É. Qual, a função dele é no, na caixa mesmo? É, eu tô com caixa. Ah, o Diego. Eu tava aqui, mas eu comecei aqui no meu pai. Na farda. E você toca tudo, macho? Quase. É, quase? É, tava aprendendo um pouco de viola. Ah. Aprendi até com o meu irmão, agora tá... Olha só, rapaz. E eu também faço a voz, só que não é da minha mãe, eu faço a quinta voz. A quinta?
Tá. Em relação às vozes, não tem, pode ser homem e mulher, não tem diferenciação. Não tem, Ah, tá. Porque tem que ter aquela escala, né? Porque senão, se um fazer a voz do outro, né? Que nem o Júnior, tem bem prática isso aí. Às vezes ela tá cantando e fala, ô, você tá entrando na voz da mãe, ô, tá na voz do Diego. Então tem que ter aquela escalinha pra dar aquele dueto. Olha, né? Só. Aí, quer dizer que o Diego é a quinta. Contra-tip, tala, né? Meu amigo. Fala assim, né? E o Diego? Diego. Quinta voz dele. É, a mãe faz a sexta. Muito bem. E aí tem uma prima minha que faz a quarta. Isso. Olha só. Muito bem, gente. Vamos mais de um dueto aí. Ah, tem a nossa amiga ali. Como é o nome dela? Manuela. A Manuela. Senta pra câmera, que a câmera tem que lhe pegar aqui. Isso. Pode vir pra cá. Ah, é toda estilosa, na bota. É, né, rapaz? Olha pra aquela câmera ali, ó. Vê se a câmera pega você lá. Deixa eu ver lá. Isso. Beleza? Manda um abraço aí. Boa noite a todos. Então, eu aprendi a tocando a meia lua, aí depois eu passei pro pandeiro. E agora eu tô tentando aprender a tocar a viola, que o meu pai perguntou o que eu queria de presente de Natal. Eu falei, eu quero uma viola, e meu pai me deu, aí eu fiquei muito animada. Uia, e tô aprendendo a tocar a viola, mantendo a tradição com o vô, mantendo a cultura caipira, andando a cavalo. Tá, eu vou botar você pra ser o bagaceira na próxima, viu? A minha irmã pequena, a gente fica lá atrás com ela, fica tratando das galinhas, ela fica tentando pegar as galinhas, dá vontade de morder ela, andando a cavalo, mantendo a cultura caipira, mantendo a tradição. E nunca vai acabar essa cultura. A caipira é uma maravilha. Ei! Se não tiver empresário, você fala, viu? Nós... viu, Manuel? Se não tiver empresário, você fala pra nós. Eita, menina! A gente falou do pessoal que tá apoiando e eu queria lembrar do Box 1. Bom aí, rapaz. Foi. Aí, nossa, amiga, você tem que lembrar de tudo, vocês são que ajudou a gente nos instrumentos aí, comprar alguns instrumentos. Oh. Que teve sempre box com a gente um. Teve no Box 1. Aí, Osasco, se quiser comprar um sapatão Antônio. Bem bonito. Oh, ah, bem. Tênis da hora. Tênis da hora. O meu é 42, né? Chinelo. A minha com uma sapatilha da hora. É. Tia Conça ali atirou o salto? Não, Tia Conça desceu não. Essa foi a Leandra Crescendo, né? Eu quero aproveitar e mandar um abraço, um abração para as amigas, que é um grupo de amigas que nós temos, que elas estão assistindo, estão amando. Quem é essa mulher? Tem a Maria de Fátima, Maria tem a Lúcia, Fátima, Luzia, Cristina, enfim. Somos em 10 amigas, um grupo de 10 amigas. Ih, e elas estão assistindo e estão gostando muito, mandando um abraço para todos. Muito bem, meus amigos. Mandar um abraço para toda a galera que está curtindo, que está assistindo e que está gostando. Eita, menina. Ah, quem? É porque a Mari, desde a hora que chegou, ela tá fazendo sinal. É uma notícia que é ruim, mas a gente tem que lembrar dela. Porque ela começou na caminhada junto com nós, mas infelizmente Deus chamou ela para ir fazer parte lá do coral dele no céu. Que é a Ana, nossa querida Ana, a esposa do Bragantino. Sim, sim. Ana, onde você estiver, minha querida, o nosso carinho para você... Nós estamos aqui. Você fazia parte também? Firme. Um grupo? Ah, então ótimo. Aliás, quando nós estivemos lá na casa do Du, a gente, eu conversando com o Du, a gente nós fizemos essa observação, né, Du? O programa hoje, o mundo inteiro está vivendo um momento complicado, né? Então hoje a gente quer dedicar a todas as pessoas que perderam ente querido. Né? Porque, por exemplo, o Du, ele, toda a tradição da família dele, da experiência pessoal dele, da cura que ele teve através de Santo Reis, né? Então essa experiência dele, no meu caso, quando eu montei a folia, eu acho que os amigos lembram, a Mari, então eu dizia assim, eu quero montar uma folia para agradecer
Porque a gente passa o ano inteiro. A vida do artista é uma vida de luta. Ah, sim. Mas certeza. A gente consegue um showzinho ali, consegue um negocinho pra cá, pra lá, né? E aí, em dezembro, eu falei, poxa, eu queria ter uma folia de rei pra agradecer. Não é nem pra pedir nada pra Deus, não, pra agradecer o ano que a gente teve, o que a gente conseguiu, né? Então tá certo. Pouco, mas a gente chegou no final do ano com saúde, chegou vivo. Exatamente. Então, esse ano foi um ano, né? O ano passado foi um ano difícil, tá sendo, né? E, então, a gente quer dedicar a todas as pessoas que perderam seus entes queridos, né? Que Deus acolha todos, que estejam todos em bom lugar, né? E a gente tinha a Aninha, que fazia parte do nosso grupo. Muito bem, vamos lá, Bragantino. Então, aí, eu já falei para o César que ela ficou super feliz quando ele convidou ela para participar desse grupo, né? Ela ficou tão feliz, mas foi uma coisa que não foi por vontade nossa que ela saiu, né? Então, com essa pandemia, ela foi vítima da pandemia. Meu irmão também, viu, Du? Eu perdi meu irmão e ela. Então, ela teve da sua casa o dia que nós tivemos essa foto junto com o Cacique Pajé. Então, ela era muito querida, todo mundo. Ela só tinha boas amizades. Então, eu falo, quando a pessoa me elogia, eu não mereço elogio das pessoas. Eu mereço o carinho, mas elogio não preciso. Porque é tão gostoso a gente ser amado. Certeza. Eu tenho certeza que ela. Não tinha uma pessoa que falava que a Ana era uma pessoa amada. Ela não falava mais de ninguém, ela vivia a vidinha dela. Minha colega de 24 horas, aonde eu ia, ela estava comigo. Então, todos os pessoal, os colegas aqui sabiam. Mas, infelizmente, chegou a hora, venceu o contrato. Deus falou, ó, seu contrato venceu. Vamos para onde você veio. Muito bem. Só até agradecer a todos vocês que me deram esse apoio, esse menino aqui junto, no horário mais difícil da minha vida. Todo mundo manifestar, mandar mensagem para mim. Muito obrigado a todos vocês. Muito bem, Marlene. Tá certo. Ótimo. E faz parte mesmo da vida, né, gente? A gente não sabe quando vai, né? Mas o bom é deixar as alegrias, as lembranças boas aqui nesse plano terrestre, gente. Só agradecer. Muito bem. Vamos dar uma... Mais uma toada. Uma toada? Vai. Eu vou declamar mais um verso e já em seguida já entra já com a toada. Ótimo. Que é mais ou menos assim. Se você puder também dar uma acompanhadinha nessa aí, ó. Musiquinha de fundo aí, não é? É, estourou agora. Ó, de casa, nobre gente, aceitar o que direi. Vem da parte do Oriente, são chegada dos três reis. São chegada dos três reis, lá da parte do Oriente, guiado por uma estrela guia, viram Deus onipotente. Viram Deus onipotente, coberto com seu santo manto, foi nascido Deus menino, por obra do Espírito Santo. Por obra do Espírito Santo, disse lá um sirineu, no ponto da meia-noite foi que Jesus nasceu. Nasceu nosso Retentor, nosso Respirador, bem numa rochosa lapa na cidade de Belém. Bem podia ter nascido em lençóis de ouro fino, para dar exemplo ao mundo, nasceu pobre Deus menino. Para dar exemplo ao mundo, a virgem onde foi ficar, menino Jesus nascido, arrodeado de animal. Quando Jesus nasceu, foi um mistério profundo. Nasceu do reino da glória, o divino rei do mundo. Entre os turvos de Israel, no meio das virgens tanta, foi escolhida Maria para ser a santa dos santos. Lá do céu desceu um anjo, trazendo os olhos brilhantes. Vem trazendo o santo nome e o Espírito Santo adiante. O anjo saudou Maria, dizendo para ela assim: ó Maria, sois de graça, filha de Ana e Joaquim. Ó Maria Imaculada, pelo externo escolhido, concebido ao divino que pelo divino é concebido. Os reis vinham em caminho, Nossa Senhora sabia, por isso uma formosa estrela para eles serviam de guia. Acompanhar aquela estrela, aquela estrevaria, até chegar em Belém, ela sempre fazendo guia. Em um ranchinho em Belém, a estrela parou, os reis avistaram e no chão ajoelhou. Aqui estão meus três reis santos, que vieram do Oriente, visitar menino Deus e oferecer os seus presentes. Cantaram oferecendo os seus presentes que trazia, ouro, incenso e pó e mirra que eles oferecia. Dia 6 de janeiro foi o dia que eles chegaram, para fazer feliz viagem e o céu se festejar. Dai-me licença, senhora, que nós vamos se arretirar. Vamos avisar outros povos para vir lhe visitar.
Dai-me licença, senhora. Deus menino e São José, dai vossas bênçãos. Vou beijar vossos pés. Viva Santos Reis! Viva! Acho que dá pra dançar. Vamos pegar uma câmera aqui. Cadê meu? Aí, vamos tirar a câmera aqui. É isso, isso. Deixa eu. Você vai cantar o último ato? É, e aí agora vai ver o palhaço que eu. Isso, deixa eu pegar aqui. Eu faço o seguinte: passa bem aqui, cara. Vem aqui me assistindo. Passa por aqui, ó. Pega a câmera aqui. Bote bem pra cá pra pegar aqui, ó. Isso. Bota bem ali aquela câmera ali, ó. Isso. De frente pra eles lá, ó. Ele deixa esse espaço aqui. Pode mais pra lá. Mais pra lá um pouco. Isso. Vai mais um pouco pra lá. Isso. Isso. Viva o dono da casa, viva a família inteira, viva o nosso amigo bagaceiro. Viva! Viva! Ô, patrão! Olha pra trás e perguntou pra mim o que significa esse facão. É isso. Se eu fazer uma pergunta pra você, você consegue responder pra mim, né? Depende da pergunta, vamos lá. Tá na boca do norte, tá a boca ajeitada, tá a boca arrojada. Aí tá. Eu vou perguntar pra você, você sabe o que significa esse facão, não? Esse facão, acho que é o instrumento, a ferramenta do palhaço, não? Do guardião. Ô, patrão, isso aqui não é um facão, isso aqui é um burreto, me dá um sabonete. Ô, patrão, mas então é
isso aí que a gente faz, então, na casa, quando naqueles intervalinhos, quando o mestre tá cantando, né? Então o palhaço, ele pra distrair o mestre, ele pede um queijo. Então ele sempre tem dois palhaços que dançam, né? Então ele chega pro dono da casa e ele fala assim: ô, mas o meu irmão faz dia que ele não passa bem da cabeça, meu irmão tá ruim demais, quase que nós não vem aqui. Aí o dono da casa, muito simples, fala: mas o que tá acontecendo? Ele falou: ô, rapaz, ele tá sofrendo, tá com uma dor de cabeça. Será que o senhor não tem um comprimido aí? E geralmente, no sítio, né? As pessoas já fez aqueles queijos, tá tudo apurado, mas o palhaço já olhou lá em cima, lá também tá cheio de queijo. Aí o palhaço fala assim: o senhor não tem um comprimidinho não, daquele feito de leite? Puxa, esperto. Ele tá esperto, viu? Se o senhor tiver uma carteirinha com uns 20 queijos aqui, ele tá passando mal, coitado, né? Caladinha. Então naquela época que, lá atrás, né? Ele disse que tinha uma companhia de reis. E não podia andar depois das 10 horas da noite, não podia andar na rua fazendo, né? Porque tem gente que fala o nome, folia. Mas folia, um dia eu tava com meu avô andando na paz de Minas, meu avô perguntou: você montou uma folia aqui? O cara falou: folia, cachorro andando atrás de cadela, com esse companhia. Né? Então, e aí, o disse que a companhia de reis estava indo de uma casa para outra. Certo. E o palhaço pegou e virou a máscara para trás, assim, sabe? Então ele virou a máscara para trás, assim, e foi andando os dois palhaços, conversando. E aí, naquela época da captura, não podia andar a gente depois das 10 horas da noite na rua, né? Certo. E aí, vem dois guardas. Falou: olha lá, folia de reis, vamos prender aqueles dois palhaços. Quando ele viu aqueles dois palhaços virados pra trás, o palhaço escutou e falou: e o guarda, vamos correr que eles vão pegar mesmo. Aí começou a correr e falou: rapaz, para esse homem correndo de costas, correndo tanto assim, o pessoal que tinha de frente. Tá vendo aí, Cláudio? Mas então é isso aí. O palhaço nada mais, nada menos. Ele vem na companhia de reis para alegrar, para brincar e para falar algumas partes da profecia dos reis do Oriente, né? Certo. Então, agora o nosso mestre, com a companhia de reis, vai cantar uma despedida. Obrigado pelo mestre. E eu só quero aqui frisar bem e deixar o meu muito obrigado. Que Deus e o Santo Seis, que é o santo da minha devoção, que acompanha você por todos os programas que você vai fazer, amém, sua equipe, e todos que aqui estão, e todos os seus ouvintes que estão assistindo, amém, que estão escutando, que esse ano seja um ano de muita felicidade e muita saúde. E muito obrigado por você ceder esse espaço para a gente falar um pouco da tradição, ótimo, um pouco da nossa cultura. E que eu gostei do seu programa, que você deixa a gente à vontade, né? A gente pode falar. Você não pode tirar a roupa. Isso, mais, né? O palhaço quiser até tirar a roupa, mas não teve. Mas você, Deus e Santos Reis, e nesse dia de hoje, você dando esse espaço, eu tenho certeza que Deus e Santos Reis vai iluminar você, sua família, pelos lugares que você andar. Eu trouxe até uma oração de Santos Reis para deixar com você. Opa. E muito obrigado. E uma hora que estiver passando por Itapevi, chega no nosso ranchinho para tomar um café, ou para almoçar. Tem queijo? Ou até para... Então, conversa com o palhaço, fala mais ou menos assim: nossa bandeira vai embora, com o vento as fitas vai voando. Nós promete para os devotos que nós se encontra qualquer dia, qualquer ano. Viva Santos Reis! Viva! Esse grupo do Divino Santos Reis se despede em harmonia cantando. E que Deus proteja esta casa e a família ele está abençoando. Pela recepção a nós dispensadas, agradecemos também pela comida. Agora vamos partir em retirada, porque os foliões não têm parada. Aqui fica mais uma missão cumprida. Viva Santos Reis!
Pessoal aqui, deixa eu mandar meu abraço. E pode mandar pra mim agora aqui. Isso, deixa eu aqui. Tá bom aí, meu amigo? Deu certo? Deixa aí, que é rapidinho aqui, minha gente. Olha, só despedindo aqui nessa noite maravilhosa, nessa quarta-feira, dia 6 de janeiro de 2021. Meus amigos, você que esteve do outro lado, meu muito obrigado. Obrigado mesmo de coração. Que Deus abençoe e um feliz ano novo pra você, meu amigo. Cara ouvinte, internauta, nossos seguidores aí. Você que acompanhou essa linda, né, homenagem, essa linda tradição. Eu muito obrigado. Quarta-feira tem mais bagaceira, meu amigo. Chegando em alto estilo aí com novo. O negócio tá bom, meu amigo, tá bom? O negócio tá gostoso. Só agradecer esse pessoal maravilhoso, amigos do Divino Santos Reis. Viva Santo Rei! Eita! Do Catira também. Agradecer muito a família. Um abraço especial lá. Abraço especial também pro pessoal. Quando a gente puder, a gente vai dar uma passadinha lá também. Eu gostei tanto, gente, que se fosse, a gente poderia fazer até um documentário, viu? Vamos estudar um negócio aí pra deixar registrado, gente. Tá beleza? Agradecer a equipe do Bagaceira, meu amigo. Mas deixa quieto. Olha, só agradecer aí, Claudete Fusão, né? A Helene Moura que tá lá, mas a Carol, rapaz, do Romeu, tá lá, disse que tá fazendo. Vê se tem queijo aí, menino. Eu gostei do palhaço, ela falou o quê? Eu tá fazendo um café lá, daqui a pouquinho fazer tomar um café lá. O pessoal aqui, a Nani, Mari aqui, da Estrada Sertanejo, meu amigo Maranhão aqui também, o Igor ali na técnica. E a equipe do programa Forronejo do Bagaceira, meu. Tô vendo vocês aí, viu? Muito bem, então só agradecer. Deus abençoe, tá certo? Quarta-feira e a gente tá aqui de novo, beleza? A gente vai saindo assim, ó. A gente abriu a porteira, agora a gente vai fechar a porteira pra essa quarta-feira assim, ó. Alô, meu povo! É bagaceira, mamãe! Chama, menino! O que é do homem, o bicho não come. Chama, meu filho, vamos, fecha a porteira, sela a burra e vamos comer, tomar um café, comer um queijo, né, Eleni Moura? Eleni Moura tá feliz, Palmeiras ganhou, né? Tá tudo de ver, beleza? Fecha, meu amigo, tchau, fui!